Sim, senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos, acabamos de iniciar a nossa transmissão aqui, deixa eu ajeitar a minha câmera, ajeitar aqui o microfone, depois vocês vão confirmar para mim se o áudio tá chegando bem, se a imagem tá chegando bem, se vocês estão conseguindo me ouvir e me ver 100%, tá bem? É, essa transmissão aqui hoje tem... deixa eu fechar esse botão, só porque, né, fica mais bonitinho. Essa transmissão, se bem que se o Solon ver que eu fechei o botão de cima, o Solon vai ficar Sim, bravo comigo. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos. Acabamos de iniciar a nossa. Ok, a minha, meu retorno aqui já chegou. Já vi que está tá chegando 100%. Vou diminuir um pouquinho aqui o áudio, só o volume, para não estourar. Acredito que assim ele já não estoura. E é isso. Agora conseguimos ok, simplesmente iniciar a nossa transmissão e começar essa nossa aula hoje ao vivo. Sobre Facebook, aqui assim é muito fechado e aqui assim é muito aberto. Digam aí para mim, vocês preferem que eu feche ou que eu deixe esse aberto? Não muda nada no resultado de ninguém, né? Então, um pouco importa. Beleza, galera, sejam bem-vindos. É... Essa live hoje, nosso objetivo é tirar dúvidas sobre Facebook ads. Eu estou vendo que várias pessoas já estão mandando mensagens aqui. Boa noite, Alessandro Negro. tudo bem? Oh, será que você é aparente do Thiago Negro? Tem bastante gente me respondendo aqui agora. Vou precisar fechar o WhatsApp um pouquinho. Acabei de fazer os disparos lá pelas listas de transmissão, então é, acaba chegando muitas é, chegando muitas mensagens, as pessoas respondendo, tá? E fica in, simplesmente inviável de responder. Eu estou preparando um café aqui. Se você quiser preparar seu café aí também para acompanhar essa live hoje, fique à vontade. O objetivo é a gente fazer um bate-papo aqui. É... Oi, Margarete. E aí, tudo bem? Na... Niádia. E aí, Niádia, tudo bem? Regiane, tudo bem? Ana Mel, Camilo. Seja bem-vinda, Alessandro está por aqui, Roberto botou beleza, e aí Roberto, tudo bem? Você é parente, Roberto, do... qual é o nome dele? Do Shiba? Do Shiba da Charing Box? É, Luciana mandou um lindo aqui, obrigado, é, Maria Aparecida, tudo bem? Boa noite, Charles, boa noite, Luciana Lu, tudo bem? Boa noite, Matheus Andrade, boa noite, parente distante, legal, legal, que, que legal, cara. Que bom, que bom, Margarete, que está chegando tudo bem. Beleza, gente, vamos lá. Nosso objetivo hoje aqui é fazer uma live dessas nossas lives que a gente está tentando manter uma uma certa frequência no YouTube, falando sobre é, Facebook Ads, sobre anúncios, campanhas tráfego, enfim, tudo que você pode imaginar em relação a tráfego no Facebook, no Instagram e por aí vai. Ultimamente a gente tem testado muito uma campanha que tem dado um resultado excelente, que é uma campanha com o objetivo de mensagens dentro do WhatsApp, tá? Essa é uma excelente estratégia para qualquer um aqui pegar e já implementar, tá? Eu não sei como é que tá a minha câmera, se a minha câmera está bem. Bom. Rapidinho, então, como a gente está começando, alguns recados rápidos. Deixa eu terminar meu café aqui e recomendar a vocês, se você quiser preparar o seu café e fique bem à vontade. Alguns recados rápidos, tá? Primeiro, se você está chegando agora pela primeira vez nesse canal, está participando pela primeira vez das nossas lives aqui, clica no botãozinho vermelho que tem aqui embaixo de se inscrever, faça a sua inscrição no nosso canal no YouTube. Desse jeito você vai receber os avisos quando a gente fizer é, algum treinamento ao vivo, quando eu disponibilizar algum vídeo aqui no meu canal no YouTube. Lembrando que todos os vídeos do meu canal no YouTube têm o objetivo de educação. Tem o objetivo de ajudar você a aumentar os seus resultados através de, é, da internet como um todo, tá? Com, do marketing digital como um todo. Então, se inscreva no canal se você está chegando agora pela primeira vez. E, para todo mundo aqui agora, eu quero fazer um pedido de você dar like nessa live, tá? Tem um botãozinho, tem um positivo aqui embaixo. Roda para baixo, clica nesse joinha, tá? Por quê? Isso ajuda muito. O YouTube, ele observa quanto a gente tem de pessoas que estão engajando de, nesses nossos vídeos no YouTube. Fala Ian tudo bem? Wellington, tudo bem? Wellington Roberto Shiba botou aqui, não, mas ele, se ele quiser me adotar, é ótimo. Legal, cara. É, então, deixem like aqui, tá? Clique no botão joinha aqui embaixo, clique no like. Isso ajuda pra caramba. Agora, eu percebi uma coisa, tá? Confirmem para mim, Oi, deixa eu só aqui ver aqui. Eu acabei de perceber que é, não está aparecendo algumas coisas, tá? Deixa eu só afastar um pouquinho a câmera, deixa eu ajeitando devagarinho. É, algumas coisas que é legal a gente a gente ter, que é os comentários de vocês aparecendo aqui na live. Eu acabei de ver que eles não estão aparecendo, tá? Eu vou fazer alguns ajustes aqui antes da gente começar o conteúdo. Só diminuir um pouquinho esse brilho, que eu vi que a câmera está agora com muito brilho. Acho que assim vai ficar melhor. Aí, já ficou bem, já deu uma diminuída nesse... estava estourando demais. E eu quero fazer funcionar o nosso... Quero fazer funcionar aqui o chat, eu quero que o chat apareça no vídeo, tá? Então eu vou pedir um minutinho só da atenção de vocês para ver se eu consigo fazer o chat aparecer aqui no vídeo, porque é uma coisa muito legal é, da gente ter, tá? Vamos ver aqui, porque ele não está aparecendo, ele já deveria estar tá aparecendo. Vamos lá, vamos ver agora quando vocês mandarem alguma mensagem é, se esse nosso, se o nosso chat vai aparecer aqui na transmissão. Quem quiser mandar um alô aí, vamos ver se agora já vai aparecer. Fala Pincele. pincel, pincel Makeup. up é, Roberto Anamel, a Márcia perguntou aqui, boa noite. Quando vai fazer um evento presencial em São Paulo? Por enquanto a gente não tem previsão, tá? É, a gente iria fazer agora já nesse próximo mês. É, só que a gente, talvez, se for fazer antes, vai fazer ainda um antes no Rio de Janeiro para depois ir a São Paulo. A gente esteve em São Paulo agora esse final de semana fazendo um, é, fazendo um evento, mas era uma imersão com o John e Companhia Limitada, o John, o Guga e o Christian. Cara, não não rolou, não tá aparecendo aqui ainda. Deixa eu ver se eu consigo descobrir o porquê. É tão legal quando aparece o chat, então vamos descobrir como que a gente faz para o chat aparecer. Vou pedir um segundinho de vocês aqui. Eu acho que vocês já viram nas minhas outras lives que eu tenho colocado o chat para aparecer aqui no aqui na própria transmissão no próprio vídeo, tá? Isso é uma coisa muito maneira que a gente consegue gerar um, um, uma boa interação dessa forma, porque depois quem for assistir a live vai ver as dúvidas que vocês vão me enviar aqui no vídeo na gravação. Ok, vamos lá. Todos os widgets caixa de bate-papo. Vamos copiar aqui. Um minutinho, um minutinho, juro que é rápido. É para funcionar. Tá tudo, tá tudo 100% aqui. É, tudo 100%. Márcia, mas assim que a gente fizer o evento presencial aí em São Paulo, eu vou avisar, tá? Fique tranquilos, a gente vai fazendo as nossas lives aqui. Agora eu quero saber o seguinte de vocês: enquanto o nosso chat vai se organizando aqui. Eu quero saber de vocês quem aqui já faz anúncios no Facebook e no Instagram, quem já tem algum resultado, e principalmente quais são as suas dúvidas relacionadas a Facebook e Instagram. Por favor, quem já faz anúncio, cria alguma campanha, vai enviando aqui para mim para que a gente consiga desse jeito aí. Entendendo qual é o momento que vocês estão, qual é a ajuda que vocês precisam e como que a gente consegue aproveitar o máximo possível essa live hoje. Ok, vamos lá. Enquanto isso, eu vou tentando descobrir o porquê que o nosso chat não está aparecendo no vídeo. Estou aguardando aqui, Matheus. Tudo bem, Matheus? E aí, seja bem-vindo. Aí, funcionou o nosso chat. Começou a aparecer aqui na nossa, no nosso vídeo agora. Então, para mim, já, vai ficar, já é muito bom, porque depois vai ficar registrado nas outras lives. Nas outras. No vídeo como um todo, para quem quiser assistir. Beleza? Então me contem. Quem aqui já cria campanha no Facebook? Quem aqui já testou principalmente o modelo de campanha é, de mensagem para o WhatsApp? <laughs> Margarete, você já testou esse modelo de campanha, Margarete? Que joga para dentro do WhatsApp. É... Esse modelinho é muito maneiro, tá? De mensagens que as... você faz um anúncio, quando a pessoa clica no anúncio, a pessoa já cai direto dentro do seu WhatsApp. Foi o modelo de anúncio que provavelmente fez com que a maioria de vocês chegassem até aqui, é... não aumentou um pouquinho, tá? Realmente, Alessandro, se for esse modelo de campanha. De chat ele aumentou um pouquinho com o objetivo de mensagens, tá? Eu quero saber com o que você trabalha. Bom, é, a gente tem hoje algumas ferramentas, tá? A gente tem a PG, que é uma ferramenta de construção de sites. Se você quiser acessar depois, é PG, gy.com.br. Você pode acessar lá, entra lá, você vai conseguir criar o seu site, o seu site por lá, suas páginas de venda, seu funil é, e ter todas as métricas dos resultados que você gera por lá. Além disso, a gente tem uma plataforma de serviços hoje, que é uma plataforma onde você pode oferecer os seus serviços de marketing digital, chama digiwork.club, pode acessar sair digiwork.club, não é ponto .com, não é ponto.br, é, é ponto club, tá? É, tenho certeza que vai gerar, se você quiser oferecer seus serviços por lá, é, tem várias pessoas já hoje cadastrando serviços e, principalmente, pessoas que precisam de serviços de marketing digital, indo lá e procurando. É como se fosse um Orkana, porém 100% focado no marketing digital somente serviços voltados a marketing digital. A Margarete mandou aqui que o WhatsApp não. É, qual é a dúvida em relação à campanha de WhatsApp? Eu posso até abrir aqui. Para mostrar para vocês. Mas terminando de responder well, o então, Eliton, além disso, a gente tem alguns cursos, treinamentos online. Esses treinamentos online educam as pessoas relacionadas é, em relação a marketing digital, como gerar tráfego, anúncios, vendas e por aí vai. E é, tem uma novidade que eu vou contar para vocês que estão aqui nessa live hoje, tá? A gente vai lançar. Muito, muito em breve. Provavelmente a gente está se organizando por agora no dia 12 de setembro, lançar uma plataforma de automação de WhatsApp. ok? Uma plataforma onde é uma plataforma que hoje a gente já vem fazendo alguns testes. Quando as pessoas elas se cadastram no WhatsApp, você me manda uma mensagem no WhatsApp, o seu número automaticamente já é salvo, já fica lá indicando em qual lista de transmissão eu devo adicionar você. Já faz toda uma automação é, dentro das regras do WhatsApp. Tá? Uma ferramenta 100% de automação do WhatsApp, 100% dentro das regras do WhatsApp. O, a Ana Mel Camilo mandou aqui. Gabriel, além do gerenciador, o que você sugere para dar um up em seguidores? Ah, tem um hack muito legal de Instagram que eu aprendi esse final de semana, em que eu posso ensinar vocês. Tá? Ana Mel, é, ou a Margarete, ou o Valmir, que está mandando mensagem aqui, contem para mim qual é o... qual é o nicho de vocês e qual é o principal concorrente ou qual é a principal celebridade no seu nicho que quando essa celebridade posta algo, os seus seguidores curtem essa postagem. Pensem nisso. Por que que vocês mandam essa menininha? Eu, é a primeira vez que eu tô vendo. Tem algum movimento, alguma coisa em volta dessa menininha? A Margarete mandou aqui, o Matheus mandou, a Regiane mandou também. Eu não entendi. Enfim, é... Mas me digam, alguém que está aqui me diz assim, Gabriel, sei lá, eu tenho uma celebridade no meu mercado que é, é alguém que o meu público segue muito. A Ana Mel Camilo botou aqui que ela tem pousada e flat. Tá. Mas esse seria algum seguidor que você tem? A automação de Instagram morreu, nenhuma plataforma está conseguindo seguir e seguir. Diminuiu muito. Eu conversei com o John esse final de semana, que é o dono do Gerenciagrã ele estava me contando o seguinte o Facebook mudou ah, o Facebook o Instagram mudou hoje o, o Instagram limita o número de é, interações suas então se o Facebook é, o Instagram limita quando eu falo Facebook Instagram enfim limita o número de seguidores que você o, o número de ações que você consegue fazer existe uma questão que é a seguinte não adianta você utilizar uma plataforma de automação se essa plataforma de automação Vai, é, se essa plataforma de automação vai somente automatizar o que você consegue gerar de interação. Se você não gera muito conteúdo, você tem pouca interação e aí realmente não funciona. Foi mais ou menos isso que o John me explicou e eu entendi. Ah, entendi. É o braço para cima, é, levantando a mão. Ah, entendi. Mas a Regiane, ela só está feliz, pelo que eu vi. Ela não, não, não é porque ela quer fazer uma pergunta, não. Mas você entendeu? significa que quanto mais você posta agora mais é, maior vai ser o seu nível de interação possível e quanto mais conteúdo você gera mais essas plataformas de automação vão poder te ajudar Ah entendi a Margarete mandou aqui que significa sim Ok legal é, agora show eu entendi eu entendi agora o... só que para cada um significa uma coisa você viu o que, que eu ia falar cara eu tava falando uma coisa que era bem importante a da plataforma de automação de WhatsApp tá eu vou comentar um pouquinho mais sobre ela talvez no decorrer da Live quero mostrar para vocês aqui como criar uma campanha na prática de vendas pelo de, de, de ação mensagens para dentro do WhatsApp enfim a gente vai conversando por aqui eu vou mostrando e vou, eu quero tirar as dúvidas de vocês tá principalmente as dúvidas que vocês têm hoje em relação à criação de anúncios e campanhas dentro do WhatsApp dentro do Facebook desculpa Gabriel, existe uma porcentagem que é ideal para aumentar o valor do orçamento do conjunto de anúncios para não desaprender o pixel? Aumentar o orçamento do conjunto de anúncios? Tá, existe algo bem importante aí, que é isso. Hoje, é, o ideal, tá? Você vai ver várias pessoas falando várias coisas diferentes. E algumas vezes você vai poder fazer diferente ou não. Mas o que funcionou para a gente é aumentar uma média de 20 em 20% o orçamento das nossas campanhas, o All Imports. Quando a gente pega uma campanha que está rodando a 100 reais, aí a gente vai lá e vai começar a escalar essa campanha. A gente vai aumentar para 120, depois a gente vai aumentar para 140, e assim a gente tende a ir aumentando de 20 em 20%. Por quê? Uma coisa muito importante é. O Facebook tem um público gigantesco que ele pode anunciar para você, mas muito gigante. Porém, é, quando você começa a aumentar a escala de, de anúncios, quando você começa a botar mais dinheiro, o Facebook ele começa a tentar buscar mais públicos para trazer para dentro dos públicos que são compradores seus, que ele já aprendeu que é o teu público comprador. Aí o que acontece, você começa a botar muito dinheiro, o Facebook não é porque ele desaprende quem é o seu público. Na verdade, não é isso. O que ele faz é, ok. Tem muito dinheiro aqui. Aumentou de 100 para 500. Beleza. Eu agora vou buscar novos públicos com esses 500 reais. Não necessariamente vou anunciar somente para dentro desse público que eu já sei que é o público comprador. Entende? Então, o recomendado é você aumentar de 20% em 20%. Aí você vai sentindo. Às vezes, o ideal... é. Eu queria poder compartilhar até e fazer um desenho aqui. Eu acho que vai ser mais fácil eu puxar o meu flip chart, tá? Pra... Essa é uma boa discussão. Da gente conversar e começar a nossa live hoje de Facebook desse jeito. Por quê? Pensa comigo, não vou nem pegar nem pegar o Flipchart, nada disso, mas pensa comigo o seguinte: quais são as segmentações únicas que o seu público pode dar é, para o Facebook como informação? Relacionamento, idade, é, interesses ele tem vários, mas principalmente relacionamento e idade. Só com relacionamento e idade você já consegue ter uma ótima forma de escalar. Então, ao invés de você pegar um conjunto de anúncios só e nesse um conjunto de anúncios você colocar mil reais, você vai pegar esse um conjunto de anúncios e você vai dividir entre várias idades e vários relacionamentos dentro do que mais compra de você. E aí, às vezes, você vai começar a perceber: casados compram mais, é, divorciados compram mais. E aí, dentro de você vai montar o mesmo conjunto de anúncios que antes você estava rodando somente para divorciados. Aí, você vai querer escalar o divorciados. Aí você vai começar a dividir divorciados de 20 a 30, de 30 a 40, de 40 a 50, de 50 a 60, entendeu? Então você vai fatiando o seu público daquele conjunto que está vendendo e criando vários outros conjuntos com uma segmentação que não brigue entre si. Isso é muito importante. Eu espero que, não sei se vocês conseguiram entender, mas isso é o que hoje eu percebo que mais funciona aqui para a gente. Gabriel, a minha dúvida é interna, inteiramente nos pixels. Qual é a dúvida sobre o pixel, Regiane? Aumenta de quanto em quanto tempo? Você pode aumentar todo dia, tá? Pode aumentar todo dia de 20%, 20%, que é uma, é uma boa forma de escalar. Legal. Mandem as suas dúvidas. Valeu por quem deu like, hein? Aumentou bastante aqui o número de like já. Fiquei muito feliz. Quem quiser dar mais like, por favor, clica no, no joinha aqui embaixo. Quem já clicou, não clica de novo, porque aí sai. Que mais? Quais são as dúvidas? Eu acredito que vai dar pra gente começar a montar uma campanha junto aqui, tá? Eu acredito mesmo. Deixa eu só subir esse microfone que vai ficar melhor. Pronto. É, vocês têm interesse e desejo na gente criar junto uma campanha focada em mensagem no WhatsApp aqui nessa live hoje? Se, você, se vocês tiverem manda mensagem aqui que a gente pode criar. Será que caiu a live? Ficou todo mundo fora agora? Você acha que o Face ainda é tão forte? Sim. É, na minha visão, Ana Mel, posso chamar de Ana Mel, né? É, na minha visão, o Facebook para alguns nichos é muito mais forte do que o Instagram. É, a gente tende a pensar mas a, a, o engajamento do Facebook caiu não está mais valendo a pena muito pelo contrário Facebook hoje está com um clique mais barato é, testem tá testem anunciar para Facebook mobile só feed de Facebook mobile você vai ver que o clique do feed de Facebook mobile ele está quase metade do preço do que feed de Instagram ok Testem isso, testem fazer essa segmentação depois. Feed mobile de Facebook é... aumenta de 20%. Quanto tempo? Pode aumentar todo dia 20 e 20% todo dia. Sim, senhor, sim, com certeza, sim. Agora, o que é melhor, duplicar ou aumentar o valor das campanhas? Então é o que eu estava falando, tá? Se vocês forem duplicar, eu acho que vai ser mais fácil eu pegar meu meu flip chart aqui e desenhar. É, caneta tá aqui. Agora eu tô mais distante. Vamos ver se vocês conseguem continuar ouvindo. Feed no mobile, o Facebook é bom demais. É isso aí, Alessandro. Cara, essa já pode ser a grande sacada da, de hoje de você estar tá aqui participando dessa live, viu? É, fala, Eliane, tudo bem? Boa noite. É, a Cristina mandou: Gabriel, objetivo mensagem tem custado muito caro comparado ao objetivo tráfego. Pode ser, dependendo da segmentação. Pode ser. E ah, uma coisa importante, tá? Façam objetivo mensagem com vídeo. Um vídeo chamada. Vídeo, para mim, é o que mais funciona para esse modelo, tá? E aí, vocês conseguem ainda me ouvir bem? Sim? Não? Ouvem ouvem bem? Não ouvem? O que é melhor, duplicar ou aumentar? A Eliane mandou boa noite de novo. Tudo bem, Eliane? Boa noite. Enfim, eu vou, eu vou acreditar que tudo que eu montei aqui está funcionando direitinho, que vocês conseguem continuar... Me ouvindo bem, mesmo eu distante do microfone principal, vou puxar aqui meu flip para eu poder mostrar o que, que eu recomendo. Tá, vamos lá. É sim, pode continuar. Caiu, não caiu. não Acho que não é. Pensem no seguinte: tá, pensem no seguinte cenário. Você tá com uma campanha que tá dando resultado, e aí a sua dúvida é. Devo duplicar essa campanha ou devo aumentar o orçamento? Qual é a melhor? É, qual é a melhor? Qual é o melhor cenário? Qual é a, o que, que eu faço? Não sei o que fazer. E muitas vezes a gente já teve essa dúvida, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui como fazer a escala, ok? Vou mostrar aqui como fazer a escala. Deixa eu só ver as dúvidas. É, como anunciar para a indústria de móveis de aço? Nossa, é um nicho bem específico. Você tem que descobrir quais são os interesses, qual é um interesse específico de pessoas da indústria de imóveis de aço. A gente já vai conseguir ajudar. Valeu pelos joinhas, pelo like. Quem está dando like aqui embaixo, muito obrigado. É, sim, pode continuar, sim, pode continuar. Beleza, então vamos lá. Imagine o seguinte: você tem hoje uma segmentação. Quem foi que perguntou aqui? Foi. Cadê? aqui foi a, o Valmir Valmir Marques ele mandou aqui Gabriel o que, que é melhor duplicar ou aumentar o orçamento e aí eu vou falar o seguinte o que hoje a gente percebe que para a gente funciona e que é muito bom é você dividir a campanha e começar a segmentar a tua campanha por é, com informações únicas do seu prospecto quais são as informações únicas que você consegue trabalhar tem várias tá é, dispositivo qual é o celular que essa pessoa usa se é, é o iPhone 10x se é o iPhone X é o que XS se é o iPhone 9 se é o iPhone 8 se é o Samsung S8 Samsung S9 então é, você normalmente vai usar um dispositivo só então para escala você vai, vai pensar quais são as informações únicas que o teu público te dá dispositivo é uma delas que mais além de dispositivo dispositivo. Além de dispositivo, que mais que o teu público te dá de informação única? Te dá ah, o relacionamento. relacionamento. Que mais que o teu público te dá de informação única? A idade. Tá. Só com esses três aqui, a gente já vai conseguir dar o exemplo e principalmente a gente vai trabalhar a idade e relacionamento, tá? Dispositivo é uma sacada muito legal que a gente começou a aplicar agora, que é o que? Ao invés de pegar e anunciar para todos os dispositivos móveis, a gente passou a anunciar somente para quem usa iPhone 6, 6 Plus para cima. E é, o, a gente pegou os principais Androids, os Androids que têm um preço mais alto. Por quê, Gabriel? Porque, cara, eu quero atrair pessoas que hoje usam, é, tem, pagam por produtos. De, mais premium, mais tops, como um iPhone melhor, como um Samsung S9, S10, S8 e por aí vai. Então, é muito legal para você que vai dizer assim, Gabriel, estou atraindo somente o um público errado, pessoas que não pagam pelo meu produto. Qualifica por dispositivo. Anuncia somente para quem tem iPhone é, iPhone X iPhone 8 para cima ou 7 para cima, ou 6S para cima. E para quem tem Samsung ou enfim, tem vários aparelhos Android que eu não lembro agora de cabeça quais são. Vocês estão na minha lista de transmissão? Se vocês estão na minha lista de transmissão do WhatsApp, eu posso mandar o print para vocês. Nossa, tá a minha bateria do computador. Eu posso mandar o print para vocês de quais são os melhores dispositivos tanto o iOS quanto o Android para vocês segmentarem por dispositivo, tá? a gente fez uma varredura para descobrir quais são esses dispositivos começou a anunciar somente para dispositivos mais é, dispositivos melhores e o resultado foi muito bom tá legal se vocês estão na minha lista deixa eu só arrumar aqui o meu carregador que a minha bateria já está quase acabando sim massa sim então é que não vai dar para eu fazer isso agora enquanto eu estou aqui fazendo a live com vocês mas me cobrem depois pelo WhatsApp, é difícil eu conseguir responder, juro. Eu tenho agora nove listas, cada lista com 250 e poucas pessoas, e a nona está com quase 200 pessoas. Então, quando eu, mando, quando eu faço um disparo pela lista, lota de mensagem, brrr, e fica difícil de conseguir responder. Então, o que eu vou fazer é, depois, quando vocês quiserem, me cobrem. Gabriel, manda quais são os melhores dispositivos móveis, que aí eu vou pegar... E vou enviar pela lista de transmissão para todo mundo. Dispositivos móveis para você anunciar. Legal, legal, legal. Mandem já no WhatsApp para mim. Que aí depois eu vou, quando terminar a live aqui, eu vou parar para ver. E aí eu consigo, consigo responder. Gente, eu lembro que eu impulsionava quando o Face oferecia pixels abençoados. É, Gabriel, anunciando para esse público através de dispositivos, o público não passa de 50k. Vale a pena? Cristina, depende, qual é o teu público? É, é, você pode botar, eu, eu duvido que eu dê só 50k, tá? depende de como que você está fazendo. Eu faço o que? Eu segmento por interesses e dispositivos. Gente, a gente precisa se organizar. Vamos lá, primeira coisa: eu vou fechar essa parte de escala e aí depois eu vou mostrar como que eu crio o um anúncio do zero tá? é, com dispositivos e com interesses na interseção. Acho que vai, vai ser a melhor coisa. Então vamos lá, pensa comigo no seguinte. Você tem essas informações. A gente vai trabalhar principalmente com essas duas. Você quer escalar. Beleza. Coloquei para rodar um anúncio aqui. Esse anúncio está rodando para o público: é, pessoas de, sei lá, 25 a 60 anos. 25 a 60 anos, com todos os relacionamentos. Beleza. Aí eu quero escalar. O que, que eu posso fazer aqui? Relacionamento. O que, que eu posso fazer? Eu posso dividir em idade. Então, se eu estava botando de 25 a 60, ao invés de eu dobrar o orçamento, triplicar o orçamento, quadruplicar o orçamento, eu vou fazer o quê? Eu vou começar a dividir. Quem está mais comprando? Eu consigo ver a faixa lá pela, pelo nosso Analytics do Pixel. Então, eu vou ver a faixa de quem são as pessoas que mais estão comprando, que idade é que idade tem, que está saindo, a conversão está saindo mais barata. E aí, vamos supor que de 25 a 60 anos, o público que mais está comprando ele tem de 34 a 42, um exemplo. Beleza. Então eu posso fazer o que agora? Dentro de 34 a 42, eu posso criar três faixas aqui. Uma de 25 a 34, que seria essa primeira. Outra de 34 a 42, que é essa daqui. E outra de 42 a 60, que é essa terceira. Beleza. Aí eu vou ver que de 20, de 34 a 42 está vendendo muito agora. Por quê? Porque eu tenho um novo conjunto de anúncios aqui e esse novo conjunto de anúncios é só para essa idade. Ótimo. Começou a vender muito. Eu posso só aumentar o orçamento aqui? Não. Eu posso pegar agora e criar vários de 34. Vou ter que abrir outra página. Peraí. Divorciado, viúvo, é, relacionamento aberto. E por aí vai, etc. Então, você percebe que se eu tinha 100 reais naquele primeiro conjunto, depois eu botei 100, 100, 100, 100 eu aumentei para 300. 100 de 25 a 34, 100 de 34 a 42, 100 de 42 a 65, 60. Agora eu posso botar 100 aqui, 100 aqui, 100 aqui, 100 aqui, 100 aqui, 100 aqui. 100 aqui. aqui eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 600 reais em orçamento aqui. Legal. Quero aumentar mais o meu investimento, Gabriel. O que, que eu posso fazer? Você pode dividir de 34 a 38, 38 a 40, 40 a 42. Você já vai aumentar mais três vezes aqui. E aí você já vai estar investindo 1.800 reais. Então, essa é a melhor forma de escalar. É você entender quem é o seu público e aí você vai esmiuçando, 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 criando conjuntos, criando conjuntos, criando conjuntos e se tornando cada vez mais específico no público que compra de você e colocando um orçamento aí, tá? Em média de até 100 reais. É um orçamento bem recomendado. Ah, Gabriel, quero aumentar o orçamento? Pode, vai lá. As chances são só que você vai investir mais para ter as mesmas conversões que você tinha antes. Show? Vocês estão conseguindo me ouvir, me ver? Está todo mundo dizendo que caiu, caiu, caiu. Será que caiu mesmo? Aqui parece que tá tudo normal, viu? Contem aí para mim se vocês conseguem me ver e me ouvir. Tem que dar o tempinho do delay. Deixa eu tomar um cafezinho enquanto isso. Ana Mel botou show. A Nyadja, adva botou, eu tô vendo normal. Então não entendi como assim caiu. É, mas caiu, mas já voltou. tá muito estranho. Caiu aqui pra mim, inclusive. Parece que tá voltando, tá? Parece que tá voltando. Espera aí, Gabriel. Voltou aqui ainda, não? Beleza, eu explico de novo se for o caso. Não tem problema não. A culpa não é de vocês. Nem minha. Não entendi o que foi que aconteceu aqui. Voltou, voltou. Boa noite. Fala, Luiz, tudo bem? Jader Gonçalves botou aqui, não voltou. É, voltou. Isso é, o, isso é o avatar, né? Não, Anamel Camilo. Isso não é o avatar. É, legal, tá todo mundo botando aqui. Tem que apertar Ctrl F5 para voltar, caiu aí, voltou aqui, voltou, limpa o cache, voltou. Bota, mano, manda mensagem, voltou, voltou, voltou. Para todo mundo tá voltando? Legal! Vocês estão bem engajados, hein? Eu estou feliz pra caramba do quanto a gente está conseguindo hoje amadurecer e trabalhar aqui. É, pode continuar, Gabriel? Vamos fazer junto um conjunto de anúncios? Vamos fazer um conjunto de anúncios juntos, Regiane. Muito boa ideia. Vamos fazer sim. É, o que, que eu estava mostrando aqui? Eu estava mostrando como escalar o tráfego. Ao invés de você simplesmente pegar e aumentar o seu orçamento no conjunto de anúncio, você vai duplicando o seu conjunto de anúncio e vai otimizando. Então, por exemplo, vai chegar um ponto que. Esqueçam isso aqui. Olhem só o que eu vou escrever aqui abaixo agora. Você pegou e você estava anunciando para o público de 25 a 60 anos. Essa parte vocês viram? É que demora para caramba, tem um delay bem grande, tá? É... Ok. Voltou na parte que você falava em investir mais 100 reais não faria muita diferença. Legal. Vamos supor que a gente estava anunciando de um público de 25 a 60 anos lá, um interesse determinado estava vendendo bem. Aí a gente agora quer dividir em três. A gente pode pegar e colocar. Começa a entender lá pelo Analytics do nosso Facebook que a gente vende mais para o público de 34 a 42 anos. Aí a gente pode fazer 25 a 34, 34 a. É, 42, que é o público aqui que mais vende que a gente quer começar a explorar. E é 42 a 60, beleza. O que, que acontece aqui? Antes a gente a estava gente anunciando 100 reais para toda essa galera aqui. Aí a gente percebeu que começou a dar resultado e a gente quer começar a escalar. Aí a gente olha para essa turma aqui ó de 34 a 42, que é quem mais compra, e a gente vai colocar 100 aqui, 100 aqui, 100 aqui, 100 aqui. beleza. Aí esse aqui, que é o que a gente já percebeu que a galera mais compra, a gente vai ver que ele começa a aumentar as conversões, tem mais e mais conversões. Aí a gente vai fazer o de 34,42, vai duplicar e vai colocar 34,42 apenas pessoas casadas, 34,42 somente pessoas solteiras, divorciadas, viúvas, em relacionamento aberto etc., e etc. Por aí vai. Só aqui a gente já está investindo 600 reais agora. Beleza! 600 reais aqui, só que a gente quer aumentar mais o nosso orçamento. O que, que a gente pode fazer? Botar casado de 34 a 38, casado de 38 a 40, a 40, casado de 40 a 42. E a gente aumenta mais três vezes. Então a ideia é você ir esmiuçando o seu público na hora de escalar. Você vai identificando quem é o público que compra, cria um novo conjunto de anúncio, e esse novo conjunto de anúncio pega só o público que compra. Começou a dar resultado. Você vai pegar e vai começar a como se fosse de dividir esse público que compra, e aí você consegue dividir com as informações únicas. Quais são as informações únicas? Basicamente são três: dispositivo que essa pessoa usa. É, depois você poderia fazer 34 a, a 38 casados que usam iPhone, 34 a 48 a 38 casados que usam iOS, a, a Android, e aí dessa forma você consegue ter informações únicas. A ideia aqui é anunciar, se você quer escalar, você vai começar a duplicar o conjunto de anúncio e anunciar para o seu público de uma forma mais específica para o público comprador, dividindo com informações únicas. Fez sentido? Entenderam isso? Eu tenho um amigo meu que há três anos atrás, três anos atrás, ele pagou 10 mil reais numa consultoria de escala de tráfego para a pessoa que ele pagou 10 mil reais ensinar isso aqui que eu estou ensinando para vocês para ele dois anos dois anos e meio atrás então eu espero que vocês tenham entendido o poder do que eu acabei de passar aqui beleza isso aqui não é algo que você chega assistindo o curso tudo mais até chega tá se você tem algum curso que ensina isso mas isso aqui é uma coisa que quem chegou nisso aqui pela primeira ou segunda vez foi Alguém estava tá botando muito dinheiro em tráfego. 200, 300, 400 mil reais mês em tráfego. Beleza? Entendido? Fez sentido? Fechando aqui o looping. Gente, quem está chegando agora, dá joinha. Só isso. Só isso que eu peço. Dá joinha aqui. Clica aí no joinha porque ajuda demais, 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 demais. Voltei com esse microfone aqui. Ele pega mais pertinho. Agora fica com a qualidadezinha melhor. É, vou tentar ler as perguntas. Voltou no momento, babá. Sim, deu para ver essa parte. Ah, legal. Gabriel, manda um oi para minha amiga Michele. Oi, Michele. E aí, tudo bem? Ela está aí assistindo junto com você? Ela é sua fã, mas é muito tímida. Estamos juntos estudando todos os dias. Que legal, Regiane. Michele, prazer. Que bom, que legal. Manda uma mensagem, entra aí também, dá um joinha. <laughs> Brincadeira. É... Vamos lá. Beleza, o Alessandro botou aqui até aí. Sim, sim. Gabriel, e quando o segmento não tem idade? Um segmento que vai para todas as idades? Não, não tem problema não ter idade. Vamos supor que você tem um público que vai de 13 anos a 65 ou mais. Não importa. Você aqui só está dividindo para poder aumentar a escala do seu investimento. Entendeu? Mas você pode continuar anunciando para todas essas idades. Claro que vai tender você começar a anunciar para o público que mais compra de você. E aí você vai começar a identificar faixas etárias que compram mais. É. Gabriel, no, no meu caso, eu já visualizei que meu público são universitários de 18 a 24 anos. É, como deixar isso ainda mais específico? Fora a questão dos dispositivos diferentes. Beleza. Primeiro, Niádia. Niádiva, né? Niádiva. Niádiva. Primeiro, Niádiva. O que, que eu faria no seu lugar? 18 a 24 anos. Beleza. Já não anunciaria para mais ninguém fora dessa faixa etária. De o que, que você pode fazer? Um conjunto de 18 a 20, um conjunto de 20 a 22, um conjunto de 22 a 24. Segmenta. Um conjunto de 18 a 20 somente para dispositivos iOS. Um conjunto de 18 a 20 somente para dispositivos é, Android. Ok, tudo bem. Você vai começar a rodar e vai começar a sentir. Daqui a pouco você começa a ir também por relacionamentos. Vai ter gente nesses 18 a 20 namorando, vai ter gente solteira. Vai ter várias novas formas de relacionamento que tem lá cadastradas no Facebook que você consegue ir hipersegmentando, tá? Então fica de olho nessa forma. É, é, com isso, você pode ter aí dezenas de conjuntos de anúncios rodando, cada um para um público diferente, com nenhum anúncio seu concorrendo e você espremendo o melhor resultado que o Facebook pode te dar. Lembrando que, por que, que não é bom a gente aumentar o orçamento do Facebook? Deixa eu trocar de caneta aqui. Por que, que simplesmente, Gabriel, se eu tenho um anúncio aqui, que está rodando a, sei lá, 100 reais por dia. Tem um anúncio aqui, um conjunto de anúncios que está rodando a 100 reais por dia. Por que, que eu simplesmente não posso chegar aqui e dizer, cara, quero é, aumentar por 10 o meu resultado? Ao invés de anunciar 100, eu vou passar a anunciar 1.000 nesse conjunto de anúncios. Por que, que não pode? Porque quando você está anunciando até 100 reais, o Facebook ele sabe quem é o seu público. Dentro do público gigante de interesses, quando o seu pixel ele começa a otimizar, o Facebook começa a descobrir que o público comprador seu é esse público aqui. Legal, até aí tudo bem. Microfone chiando. Eita! Vamos descobrir por quê. Continua chiando? Digam aí para mim se o microfone está chiando. É para funcionar tudo de uma forma mais simples, né? Mas quando chega a hora do vamos ver começa a dar uns problemas. Microfone Thiago, que coisa incrível! Gabriel, vamos lá. Dando interferência no áudio. Eu acredito que é. É porque eu tô com dois microfones. É... quem mandou aqui é o Joel? Joepis Marketing mandou está mais de longe tá normal o microfone enfim já parou já parou já parou então eu sei o que que é é o carregador conectei o carregador e começa a dar interferência elétrica deixa eu arrumar aqui porque sem carregador a live vai acabar já já tem que deixar o computador carregando só que infelizmente sofre interferência elétrica digam para mim se tá se voltou se ainda tá dando esse problema E aí? Melhorou é só quando você puxa ele. Ó, está chiando. Não, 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 estou escutando, não, já parou, melhor. Não, agora de onde está bom? Explica período de conversão. Clique sete dias, visualização, um dia desses termos, eu fico confuso. Tranquilo. É, quando você aproxima, ele chia. Ah, aqui, esse aqui está chiando? Então a gente arranca fora esse daqui, se for o caso. tem problema não. Agora tá bom? Ficou melhor? Beleza. Não era para estar tá dando esses problemas, tá? Já, já já parou? Já voltou? Legal, tinha parado, já tinha parado. Show! Vamos lá então, vou tirar isso daqui e vou voltar só com esse microfone aqui. É, aonde que a gente estava aqui? Por que, que a gente não simplesmente pega se a gente está investindo 100 reais e coloca 100 mil reais aqui? E aumenta em 10 o nosso resultado. Porque o Facebook sabe que o público comprador é esse cara aqui. Quando você aumenta bruscamente aumenta muito seu investimento, ele começa a sair de dentro desse público. E procurar novos públicos. Isso aqui, claro, com o seu pixel já otimizado, com o Facebook já tendo uma inteligência sobre o seu negócio para saber quem é seu público. Então, se você chega e aumenta o orçamento, na verdade você está fazendo isso aqui. Ó. O Facebook está saindo de dentro do seu público comprador e indo atrás de novos públicos. E você não quer isso. Você quer, porque aqui dentro tem, sei lá, é, 50 mil pessoas, um exemplo. Cara, se você fizer 50 mil vendas você tem muito chão pela frente então você quer explorar o máximo possível isso daqui quando o seu pixel já tiver otimizado e não sair buscar novos públicos antes de ter vendido para esses 50 mil que são clientes potenciais reais aqui entendeu então é por isso que você não aumenta o seu orçamento somente no conjunto de anúncio. você vai duplicando e segmentando públicos com informações únicas públicos que te dão informações únicas relacionamento dispositivo ou idade Ok, tranquilo. Joinha, quem está dando joinha, muito obrigado. É muito, muito, muito importante para mim os joinhas que vocês estão dando aqui. Muito obrigado e quem não deu joinha ainda, cara, roda aqui para baixo, clica no joinha, se inscreve no canal. É isso. Esse é o meu objetivo com essas lives, fazer crescer cada vez mais esse canal aqui com esses modelinhos de lives, tá? A gente vai manter uma frequência porque Facebook, o YouTube, qualquer rede social, ele busca muita frequência de publicação de conteúdo. Então, quanto mais vocês derem joinha, mais vocês se inscreverem no canal, mais a gente vai conseguir fazer lives como essa, porque as lives vão, vão começar a crescer cada vez mais. Legal? Qual é o nosso próximo passo agora? A gente tinha falado sobre isso, depois a gente tinha falado sobre a criação dos conjuntos de anúncios juntos. Tinha mais alguma informação que eu fiquei de passar e não passei? Mandem aí que a gente vai vai se desdobrando aqui, vai conversando, vai compartilhando como fazer essas estratégias, como um todo, qual era o próximo tópico que a gente ia falar além de escala? Valeu. Roberto Chiba falou aqui do WhatsApp. Era montar uma campanha junto lá dentro do gerenciador de negócios? Se for, a gente pode começar a fazer. A qualidade agora está tudo tranquilo, né? Mandem aí as dúvidas e em cima disso a gente vai trabalhando. É, geralmente, em quantos dias o Pixel entende o público? É mais em relação à quantidade de vendas, tá? Eu assim, um número que tem na minha cabeça é 21, tá? 20, a partir de 21 transações, 21 vendas, o Facebook começa a ter uma inteligência e essa inteligência começa a favorecer você porque ele começa a alcançar mais pessoas que são o seu público para comprar de você. Hoje no Facebook, cara, Rivaldo, Re Hoje, divulgar através de vídeos é melhor no YouTube ou Facebook? O YouTube é muito bom, porque poucas pessoas ainda anunciam no, Facebook, no YouTube. É... Agora, é uma curva de aprendizado diferente, é um modelo de vídeo diferente. Para mim, resultados de vídeo muito bons vêm do Facebook, tá? Vídeos de até um minuto que você pode anunciar no feed do Instagram e no feed do Facebook. Mas, como eu já falei antes, testem anúncios de vídeo para mobile, Facebook Mobile, tá? Anúncios em vídeo para Facebook e Mobile tem convertido muito bem com um custo muito baixo. Divulgar através de vídeos é melhor no YouTube e no Facebook, isso mesmo. Fale mais sobre campanhas do WhatsApp, legal. Quando o Face dá uma quantidade de pessoas que pode alcançar, tem algum número melhor? Crio uns uns dois milhões, é pouco ou é muito? Não tem melhor nem pior, tá? Eu normalmente busco um público aí em torno de vai. 600 mil a um milhão e meio dois milhões tá bom tá bom só que que vai acontecer você vai começar a sentir qual é o público comprador e aos poucos você vai começar a segmentar melhor tá mas é bom deixar um público mais aberto porque o Facebook tem uma inteligência Eu, e acredite o Facebook é muito mais inteligente do que a gente ali utilizando as configurações dele então quanto mais a gente tenta segmentar e espremer no início pior é porque a gente dá menos margem para o Facebook trabalhar e descobrir quem é o nosso público Bora ver o WhatsApp. Qual o, o valor de CPM que é considerado para uma campanha? Cara, é que eu não gosto de CPM não, tá? Eu gosto, eu, eu sempre trabalho por conversão. Então, se eu estou jogando conversão, eu vou fazer um cálculo de quanto eu estou disposto a pagar por lead, por exemplo. E é para cada lead, ele vai me dar uma conversão de lead e eu vou ver. Cara, estou disposto a pagar até R$2,00. Está dando R$2,00 o lead, está show. É... Quero vender meu produto. Meu produto custa 500 reais, mil reais, beleza. Se eu estou vendendo meu produto de mil reais, quanto eu estou disposto a pagar? Ah, 400 reais. Então, a cada conversão é, que eu tenho, que é uma venda, eu investi 400 reais, tá, tá bom. É, é esse, esses são os meus números, tá? Eu não custo por mil impressões, custo por impressão, CPM. Bota custo por conversão, velho. Muda o modelo, tá? Esse aí é... Ah, claro que a mensagem é diferente. A mensagem de WhatsApp é diferente porque mensagem de WhatsApp você vai pagar por mensagem, é, por pessoa que enviar a mensagem para você. Mas se não, tudo é campanha de conversão. A não ser que eu estou aquecendo conta também, que daí eu vou jogar para é, tráfego ou curtida na página que é só aquecimento de conta. Mas aí eu nem conto. É só a verba de guerra que eu estou torrando para aquecer a conta de anúncio. Legal, é, agora eu quero saber o seguinte, tá? Eu vou esperar o delay, tem 30 e poucas pessoas assistindo agora. Eu quero saber o seguinte: quem é que quer saber como criar uma campanha de mensagens no WhatsApp? Quem quiser saber, deixa aqui sim, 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 só bota sim. É, se você quer saber como criar, eu vou mostrar aqui como criar no meu computador. Só que eu quero movimentação nesse chat. Quero então saber se vocês querem aprender, coloquem sim. E aí eu vou abrir, vou compartilhar minha tela e vou começar a criar uma campanha de WhatsApp. É, chamando para dentro do WhatsApp aqui na tela do meu computador junto com vocês agora. Nessa estratégia de escala, a cada novo conjunto de anúncios, os mesmos leads é, verão os anúncios outra vez? Não necessariamente, tá? Porque, como você está duplicando, conforme elas começam a rodar, você pode pausar a antiga, que fica concorrendo com esses novos. Pelo que você mostrou, não se deve colocar muitos interesses. É, bota interesses até bater uns. Um público de 800, 600 mil a 1 um milhão e meio, 2 milhões. Aí, agora sim, Roberto mandou sim, Regiane sim, Valmir, sim, Poliana, sim, Charles sim. Sim, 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 sim. sim legal, legal, legal. Beleza, isso, isso dá uma motivação aqui para a gente pegar e fazer, então, a aula sobre como fazer um anúncio jogando direto para o WhatsApp. Beleza. Alguns pontos que você precisa, tá? É, você precisa já ter um WhatsApp Business. Todo mundo aqui já tem o WhatsApp Business. Quem não tem o WhatsApp Business tem alguma dúvida relacionada ao WhatsApp Business? O é, WhatsApp Business não tem muito mistério. Você instala o WhatsApp Business no teu celular. Você pode comprar um novo chip para colocar o, apenas o WhatsApp Business. É, com o WhatsApp Business você pode já, sem nenhuma ferramenta de duplicação do, do chip, sei lá o quê, do celular. Você já pode ter dois WhatsApps, pode ter o teu normal e o business no mesmo celular. Então, se você instalou o Business. É, você faz o processo normal, como quando você fez o seu Facebook, e uma coisa legal, quando você fez do seu WhatsApp normal, e uma coisa legal do WhatsApp Business é que você pode conectar o seu é, aparelho fixo. A ah, Gabriel, tem um aparelho fixo aqui na empresa, na minha casa, não uso para mais nada. Vou instalar o WhatsApp Business, preciso comprar um outro chip, um outro número? Então, você pode, inclusive, utilizar o telefone fixo. Eles vão ligar e passar o um número para você, tem alguma música tocando aí? Alguém está tocando alguma música? É, e com o WhatsApp Business você pode simplesmente pegar e colocar o seu número fixo. A pessoa vai te ligar e quando ela ligar você coloca o número lá. Beleza? Então vamos lá. Várias pessoas aqui mandaram um sim. Eu acho que ninguém tem dúvida relacionada ao WhatsApp Business. Se alguém tiver, pode mandar. Só que a partir do momento que eu passo a compartilhar a minha tela... Eu não vejo mais o que vocês estão mandando. Gente, lembrando que, tá? Um ponto bem importante, já que eu vou compartilhar minha tela aqui, eu vou tocar nesse ponto. É, esse treinamento, tudo isso que vocês estão vendo aqui hoje, são é, algumas partes, tá? São algumas pequenas partes do que eu ensino dentro do curso de anúncios no Facebook, que é o tráfego massivo, tá? Então aqui é a live que vocês estão vendo agora nesse exato momento. Aqui estão os comentários de vocês e aqui embaixo tem esse link: ó, curso completo pg.com.br/tráfego-massivo. Esse curso é o meu curso, onde eu ensino tudo que eu sei sobre tráfego massivo pelo Facebook, e pelo Instagram, tá? Tudo que eu sei de anúncios, campanhas, tráfego, está tudo aqui. Vocês podem acessar para ver tudo o que vocês vão aprender passo a passo aqui dentro desse curso. Tem depoimentos de pessoas que já implementaram as estratégias falando sobre os resultados, mostrando os resultados, pessoas que participaram de algum evento que eu fiz falando sobre o evento, é, aqui um pouco sobre quem sou eu, aqui sobre tudo o que você vai receber, e hoje sim. O custo, o valor de investimento, que não é um custo, é um investimento no curso tráfego massivo, é de R$ 497,00, tá? Ou seja, menos de R$ 1,65 por dia se você parcelar em 12 de R$ 48,63. É, e você economiza milhares e milhares de reais. Que você investiria errado, talvez, no Facebook de algum jeito, é, que você vai. Se você anuncia no Facebook, você precisa aprender com algum curso o passo a passo. Senão você vai perder dinheiro. Ponto. Sabendo disso, esse treinamento aqui hoje é o treinamento mais acessível e mais completo de Facebook Ads, de anúncios do Facebook que vocês já viram. Ponto. Não tenho que acrescentar e não tenho que tirar. Aqui, se você tem uma imobiliária, vai funcionar. Se você tem um e-commerce, funciona. Se você é afiliado, funciona. Se você tem um produto próprio, funciona. Um produto físico funciona. Um produto digital funciona. Se você vende algum serviço, medicina, odontologia, por aí vai, funciona. Esse é o curso de tráfego no Facebook. Ele te ensina tudo esmiuçadamente, passo a passo, junto comigo. Eu fazendo, para mim, na prática, na vida real, com resultados reais, com dinheiro real, sem só teoria de slide. Não tem um slide aqui. É só passo a passo junto comigo no meu computador. Você vai ver o que eu fiz de errado, o que eu fiz de certo, como eu fiz para escalar, como eu fiz para diminuir o investimento. Tudo passo a passo dentro desse curso. E ainda tem uma garantia de 30 dias. Você pode assistir tudo e achar que não valeu a pena... É só pedir o reembolso que a gente faz o reembolso. O acesso ao curso é vitalício. Então, você vai acessar hoje, amanhã, daqui um mês, daqui dois meses, daqui um ano, daqui dois anos, dez anos, se for o caso. E a gente vai sempre estar tá atualizando, porque o Facebook atualiza a cada três dias. Cada três, quatro dias muda alguma coisa no Facebook. Então, a gente está sempre buscando entender as atualizações e jogar o conhecimento atualizado aqui dentro desse curso. E você sempre vai ter um curso atualizado. E além disso, tem um bônus que é. A imersão presencial em marketing digital, que aconteceu aqui no Rio de Janeiro, você vai ter acesso total. E aqui já tem uma, uma das aulas que você vai receber dentro do curso, depois como bônus, que você pode visualizar já nessa página, tá? Além disso, aqui no topo tem uma aula gratuita também. Essa aqui é uma aula gratuita de anúncios no Facebook que joga para dentro do WhatsApp. Então, se você vai. Chega aqui agora comigo, depois, se você quiser assistir completa a aula, tem essa aula aqui nessa página, tá bem? É, voltando aqui, deixa eu voltar só para ver aqui se está tudo certo. Se não caiu, vocês conseguem me ver? Conseguem me ouvir 100% ainda? Diminui só um pouquinho o volume. Tudo certo? Todo mundo conseguindo me ver e me ouvir? Ou caiu? Não vejo nenhum comentário mais. A Regiane colocou aqui. Gente, ela ensina mesmo, ensina passo a passo de verdade mesmo. Que legal. Regiane, muito obrigado pelo comentário. Muito obrigado pelo comentário. Ajuda demais, eu fico muito feliz quando recebo um comentário como o seu. Show de bola. Vamos então, vocês estão por aí ainda? Tudo OK? Tá tudo certinho? Caiu para alguém? Não caiu? Só para eu saber se vocês conseguem me ver, me ouvir. Alô? Que aí a gente começa agora um passo a passo. Fala, Dieder, tudo bem? Normal, beleza. E qual é a tua dúvida? XTV Esportes, tudo bem? Oi, Poliana, tudo bem? Boa noite, seja bem-vinda. Sim, normal. É, beleza, o Jader, eu acho que está mandando alguma dúvida aqui, que a gente pode voltar depois e tirar. Está tudo bem? O curso é muito bom, recomendo. Obrigado, Rodrigo, obrigado, cara. E que legal que você é aluno do curso, assim como a Regiane também, e estão aqui participando ao vivo da live. Que show, muito show, fico muito feliz. Acabei de chegar. Você vai falar sobre propaganda em vídeos no YouTube? Não, a gente vai falar hoje sobre anúncios no Facebook, uma campanha que joga direto para dentro do seu WhatsApp. É, qual a teoria por trás do número 7 no final do preço? Ara, a teoria é que começaram a usar, começou a funcionar mais do que o 9, 9, 99, sei lá o que é muito como se fosse essas, enfim, que você via no 1,99 no passado aí, e o 7. Ele tem ele é mais próximo do 5 do que do 10. Então acaba que você tem uma percepção de preço menor, sendo que está muito próximo do preço cheio. Basicamente, essa é a teoria, tá bem? Esse curso de tráfego massino ensina sobre o WhatsApp? Sim. E eu tenho uma novidade, tá? A novidade é a seguinte: a gente vai lançar uma plataforma de vendas, uma plataforma de automação de WhatsApp, de vendas pelo WhatsApp, simplificando todo o processo de vendas pelo WhatsApp, salvando os contatos automaticamente, já integrado com o seu celular, quando uma pessoa te chamar, já vai salvar automaticamente na agenda do teu celular o contato, enfim. E aí o que acontece? Para quem se tornar um do tráfego massivo e quem é, no futuro for utilizar essa ferramenta de automação, a gente vai dar um curso completo de WhatsApp de vendas pelo WhatsApp chama vendas massivas no WhatsApp e esse curso ele já existe e eu estou dando ele de presente também para quem comprar o curso tráfego massivo eu acho que eu posso inclusive dar ele de presente para quem está aqui hoje e fizer a inscrição no tráfego massivo hoje venda massiva pelo WhatsApp e quem já é aluno eu acho que o Jorge está por aqui Jorge Rockenbach se estiver ouvindo dá um alô Valmir que legal que você é aluno e você está aqui Jorge, se estiver por aqui, pode pegar e liberar para todos os alunos o curso Venda Massiva, que tá lá dentro da área de membros, para quem é aluno do curso e está aqui hoje participando ao vivo dessa live com a gente. Show! Legal, Valmir, que legal! Muito obrigado, Valmir. Muito obrigado. Bom, o link está aqui embaixo. Vamos para a prática agora. Já deu para a gente conversar bastante sobre como funciona o curso e tudo mais. Vamos embora para a prática criar um anúncio. E muito obrigado para quem está dando joinha, tá? Deem joinha nesse vídeo. Isso ajuda demais. Vocês não têm noção do quanto ajuda um like nesse vídeo. Quem está chegando por agora, manda ver. Egli Consultor, legal, legal. Show! Seja muito bem-vindo, tá? Quando você fizer a inscrição, você já vai receber automaticamente os três. Vai receber o Venda Massiva no WhatsApp, vai receber o outro, que é o de a imersão presencial, e o curso de tráfego massivo. Vai receber os três. Aqui o Luiz Carlos mandou, o Luiz Roberto, desculpa, cavaleiro, mandou aqui, recomendo todos os cursos do Gabriel. Tanto que fui em São Paulo, que fui de São Paulo até o Rio de Janeiro para participar do workshop. Verdade? É, o Luiz é maluco, ele largou de São Paulo no meio da noite, passou a madrugada inteira dirigindo para chegar aqui no Rio de Janeiro de manhã, participar de uma imersão que começou às 8 da manhã com a inscrição e foi até às 22 horas da noite com o conteúdo e depois a gente ainda teve um jantar e ele só saiu à meia-noite. Então, é... aí ó, o Jorge está aqui assistindo, show de mandou aqui show de bola. Gente, é o seguinte... O Jorge é quem faz toda a liberação de acesso para vocês. O Jorge acabou de mandar mensagem, ele está aqui presente agora online na live, e ele vai liberar o acesso ao curso Venda Massiva no WhatsApp para quem fizer a inscrição no tráfego massivo e vai receber junto a gravação. <laughs> o Luiz é maluco, cara, muito doido. Enfim, mas eu acho que valeu, né, Luiz? Valeu demais. Vamos embora então? Obrigado pelos likes, pelos joinha. Quem está dando joinha aumentou mais três aqui, tá muito legal. Vamos lá, vou compartilhar minha tela e a gente vai começar a, a, a bagunça aqui. Deixa eu só ver o que está que acontecendo. Ah, ok. Pronto. É, vou compartilhar minha tela. Infelizmente, quando eu compartilho minha tela, que fica desse jeito, eu não vejo mais os comentários. Eu posso ativar no YouTube aqui, no YouTube pelo meu celular, que aí eu consigo ver os comentários de vocês aqui pelo celular. Dei um minutinho só, que eu vou abrir aqui. Nossa, deve estar dando um looping enlouquecido. Deixa eu deixar aberto aqui para sair desse looping. É, Gabriel Huckenbach. Quem quiser procurar depois por qualquer live, qualquer conteúdo, é só escrever Gabriel Huckenbach no YouTube. E quem fizer a inscrição no tráfego massivo hoje está aí, o Jorge está aí presente para liberar o acesso. O é, workshop foi demais, mais foda que eu já vi. Que legal, Alexandre. Muito obrigado. Daniel mandou aqui, grande mestre. Lembro muito do YouTube para Negócios. Que legal, velho! Que legal que você é! Aluno do YouTube para Negócios. É, deixa eu pular e eu vou pausar aqui. Estou com 47% de bateria, acho que é o suficiente. Cadê os comentários de vocês agora que sumiu tudo? Ué? Onde que fica o chat pelo WhatsApp? Vocês estão me assistindo pelo, pelo telefone não aparece. Estava aparecendo e agora sumiu. Deixa eu sair e voltar. Vai, vai, vai. Ah, agora apareceu o chat aqui. Beleza. Estou com o chat aberto. É, consigo agora ler os anúncios, as dúvidas de vocês aqui. E vou compartilhar a minha tela. Já está compartilhada, na verdade, para a gente montar o um anúncio junto, tá? Pronto. Deixa eu só deixar ele aqui do ladinho. Beleza. Então, estou aqui dentro da minha. Da, do meu, meu computador agora. Vou abrir aqui o meu Facebook Business, tá? Ah, pelo amor de Deus, eu acho que não business. Não é o caso de vocês aqui, mas se alguém ainda se alguém ainda compartilha, alguém ainda faz anúncios, facebook.business.com. Caiu a internet, é isso. aí. Se alguém ainda faz anúncios, ah, é business.facebook. Se alguém ainda faz anúncios de impulsionar a publicação, não faça mais que você está perdendo dinheiro, tá? É só isso. É, gente, é o seguinte: eu não estou conseguindo ver se vocês estão mandando mensagens por aqui no celular. Só mandem um, oi, Gabriel. Tá, teste de chat, teste de chat no celular. Bota só teste aí para mim, para eu saber se que vocês estão enviando mensagem e as mensagens estão atualizando aqui automaticamente para mim. Tá bem? Então, estou aqui com um conjunto, um gerenciador de negócios meu. Nesse gerenciador de negócios, é o gerenciador de negócios que eu criei junto com vocês no curso Tráfego Massivo, tá? Vocês vão ver esse gerenciador de negócios aqui. Hoje a gente botou para rodar algumas contas, alguns anúncios nessa conta aqui, começou a rodar, 20 reaisinhos reaisinho gasto até agora. Beleza, valeu Roberto, valeu Deider, mandaram aqui teste, oi Gabriel, teste, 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 opa, teste, beleza, legal, muito bom. Muito obrigado, viu? Vamos lá então. É, vou pegar uma conta de anúncios que eu não estou rodando anúncio aqui agora, essa DW3. E aí a gente vai criar a nossa campanha aqui dentro. Primeiro, sempre que você é, entrar no seu gerenciador de anúncios, você vai cair é, dentro dessa tela aqui. Essa tela você consegue. Você basicamente tem que entender o seguinte: você divide a campanha, que é o objetivo que você está querendo com o seu anúncio. Então, ó, meu objetivo é tráfego, meu objetivo é vendas, meu objetivo é mensagem, meu objetivo é engajamento na publicação, meu objetivo é curtida na página. Você determina o objetivo aqui em cima, na campanha. Abaixo da campanha vem os conjuntos de anúncio. O que, que você determina nos conjuntos de anúncio? Quem é o público que você vai atingir? É aqui que você vai segmentar o relacionamento, vai. vai... É, segmentar sexo, vai segmentar interesses, vai segmentar dispositivos, vai segmentar tudo o que a gente falou aqui antes, lembra? Quando a gente estava dividindo aquela bagaça inteira, era tudo aqui, no conjunto de anúncios. E os anúncios é onde você vai fazer, vai criar os criativos que a gente chama, que é o que a pessoa vai realmente ver quando ela estiver lá no Facebook dela navegando e por aí vai. Ela tá lá navegando e aí ela viu algo seu. Esse é o seu anúncio, é o seu criativo que está aqui, beleza? Então, dentro das campanhas, a gente vai clicar aqui em criar, que a gente vai criar uma nova. É, eu já fiz uma aula esses dias que eu criei do zero uma campanha, só que nesse modelo não vai dar porque esse modelo é diferente. Mas enfim. Eu tenho aqui todos os objetivos. Tráfego, envolvimento, instalação de aplicativo, visualizações de vídeo, geração de cadastro, mensagens. Essa aqui, é, para muitas pessoas, funciona muito bem, tá? A Cristina, inclusive, a gente estava conversando, para a Cristina, a geração de cadastro está funcionando melhor no nicho dela do que mensagem no WhatsApp. Então, vai de cada um. Hoje, a gente vai aprender a fazer mensagens no WhatsApp aqui, beleza? Aqui, a parte de conversões, então, Gabriel, tem o Pixel instalado, está tudo configurado, está tudo otimizado, tudo redondinho, agora eu quero começar... A anunciar para gerar vendas. Ok. Você vai fazer aqui por conversões. Ok? Mas, como eu falei, nesse momento nosso objetivo é aqui mensagens. Então eu vou botar aqui mensagens, exemplo, a, a live. Hoje é dia 29, né? 29 do quê? Do 8. É isso? Isso. Então, só botar um E aqui. Prontinho não precisa colocar. A, ah, você vai ver muitas pessoas agora falando em CBO, CBO, CBO. Só vai passar a ser efetivada essa questão de CBO a partir de fevereiro de 2020. Então, até fevereiro de 2020, eu recomendo você utilizar a otimização de orçamento da campanha nos conjuntos de anúncio e não aqui, tá? Então, não marque essa opção aqui. A partir de fevereiro de 2020 vai ser obrigatório. Você vai ter que fazer por aqui. Mas, neste momento, como não é obrigatório, eu ainda recomendo fortemente a otimização do seu orçamento pelos seus conjuntos de anúncio e não pela sua campanha. O que, que vai mudar? Vai mudar que, quando você tiver a obrigação de otimizar o seu orçamento pela campanha e não pelos conjuntos de anúncio, é o Facebook que vai determinar qual é o conjunto de anúncio que ele mais vai colocar capital seu. Então, é como se a escala, o Facebook, fizesse. Eu não gosto muito de dar esse controle para o Facebook sobre o meu investimento. Eu prefiro eu ter total controle e dizer: eu quero aumentar nesse conjunto para esse público, quero diminuir nesse conjunto, quero diminuir nesse público. Tá? Então, eu deixo assim. Deixa eu ver aqui. Mega atendimento. Mandou aqui. No geração de cadastro pede um formulário. Esse formulário é o Face que dá ou a gente que cria. É, mega atendimento é, se não me engano, é você que cria aqui dentro do Facebook mesmo, tá? É que é um modelo que eu costumo não usar muito. Mas, se não me engano, você cria esse cadastro de esse formulário aqui dentro do próprio Facebook, tá? Beleza, vamos lá, vamos continuar aqui, que o nosso objetivo é mensagem no WhatsApp. Então tem dois objetivos aqui que a gente já pode ter. Um, mensagens no Messenger. E aí se você usa um. É, o Menchette vai pegar essas mensagens que as pessoas estão mandando e ele vai poder fazer um, um relacionamento. Ou WhatsApp Business. E aí esse para mim é o próximo e-mail marketing. O WhatsApp é o próximo e-mail marketing, ponto. As pessoas no passado elas comungavam dentro da, do e-mail. Por quê? Porque não tinha outra forma de se relacionar. O WhatsApp veio e as pessoas saíram muito do e-mail e foram para o WhatsApp. Ah, Gabriel, mas eu vendo pra caramba pelo WhatsApp. Ok, pelo e-mail ainda. A minha taxa de abertura ainda é boa, minha taxa de clique ainda é boa. Ok, provavelmente o seu nicho é negócios. Para o nicho de negócios, e-mail marketing funciona ainda e funciona muito bem. Para os outros nichos, artesanato, você só se ferra se você constrói lista de e-mail. É, sei lá, alimentação fit. Só vai se ferrar se você construir lista de e-mail. As pessoas, elas deixaram, de, as pessoas comuns, elas têm e-mail, mas elas não lembram nem a senha para acessar. Elas estão tão felizes dentro do WhatsApp que elas nem usam muitas vezes mais o computador, ok? Então, cara, se você não pensar diferente, continuar capturando e-mail, as chances são que vai chegar um momento que vai, você vai se arrepender, tá? Porque o e-mail marketing tem cada vez caído mais. As taxas de abertura caíram, as taxas de clique caído. você tem gastado um rio de dinheiro para construir listas e as pessoas não compram mais por e-mail. E aí? E aí você vai continuar capturando e-mail? Enfim, dependendo do seu nicho, não vale a pena. E o WhatsApp, na minha opinião, é o próximo e-mail marketing, ok? Cada vez mais o WhatsApp dá funcionalidades de automação. Nós, nesse momento, estamos desenvolvendo uma ferramenta. Tem uma equipe de programadores, desenvolvedores trabalhando na criação de uma ferramenta chamada Easy Sales, que a gente vai descomplicar todo o processo de vendas pela internet. Com a Easy Sales, você não vai mais precisar ter página de vendas, não vai mais precisar ter é, funil de e-mails, e-mail marketing, blá blá blá. A gente está montando uma plataforma de vendas fáceis para você vender de forma fácil pelo WhatsApp, com toda a gestão dos seus leads, toda a gestão do seu WhatsApp, a automação dos seus contatos, tudo dentro da Easy Sales. Em breve eu vou falar mais sobre isso com vocês, ok? Em breve. Se você ficou curioso, manda um aí. Fiquei curioso só para eu ter uma noção de, de, de se você tem interesse ou não. Eu tenho interesse, quero saber mais sobre a Easy Sales. Em breve eu vou compartilhar mais sobre isso. Se vocês já estão na minha lista de transmissão a do WhatsApp, vocês vão ser os primeiros a serem notificados da Easy Sales e a gente vai limitar uma quantidade de vagas, como é uma ferramenta a gente precisa ir aos poucos amadurecendo e, e, e criando essa ferramenta. Então a gente vai ter uma quantidade bem pequena de pessoas que vão poder utilizar essa ferramenta no início. Então se você tem interesse, tem desejo, deixa aqui nos comentários no, no chat, Gabriel, quero saber mais sobre automatizar o meu WhatsApp para vender pelo WhatsApp. Manda para mim esses seios, legal. É, fiquei curiosa, curiosa, maneiro. Regiane, Apoliana, o Shiba, Roberto Shiba que mandou. A gente vai, se vocês estão na minha transmissão do WhatsApp, vocês vão ser os primeiros a saberem dessa ferramenta, tá? E ela casa perfeitamente com esse modelo de campanha que eu estou mostrando aqui. Então, beleza. É, muito obrigado aí quem mandou, que tem desejo, está curioso. O Solon Portes mandou aqui também, tem o interesse. Xavier, Roger Xavier, Xavier Rezende mandou aqui, quero... Legal, legal, legal. Vamos lá. Então, o que, que a gente vai fazer para criar a nossa campanha para mandar mensagens para dentro do nosso WhatsApp? A gente vai selecionar aqui a nossa página. E aí aqui eu tenho já a minha página que já está vinculada ao meu WhatsApp Business. É... O... Vamos lá. O Daniel mandou aqui tá curiosíssimo. Loreti mandou quero saber mais. Alexandre Vieira já tem uma base de preço para vai ser uma ferramenta acessível, tá? O plano mais baixo dela já é um plano tranquilo para 1.500 leads por mês. É, a gente vai ter um ticket dela de 49,90. É uma ferramenta acessível, muito acessível, para qualquer pessoa começar a utilizar e começar a vender, tá? O objetivo é ter uma ferramenta acessível de vendas fáceis pelo WhatsApp. Cara, é assim. Essa ferramenta vai mudar a forma como hoje vendas são feitas na internet. Ponto. Dia 12 de setembro, a gente vai fazer o lançamento. Fiquem de olho na minha lista de transmissão, porque lá na minha lista de transmissão eu vou falar com vocês sobre isso. Quando estiver chegando a hora de lançar, a gente vai abrir para um pequeno grupo de pessoas e a gente vai dar uma condição especial para essas pessoas. Ok? Show! Vamos lá! Selecionei aqui a minha página com a minha página selecionada. Eu já tenho aqui o meu número vinculado. Se você não tem o seu WhatsApp Business vinculado à sua página, aqui vai aparecer uma opção para você vincular o seu WhatsApp Business à sua página. Você já precisa ter o WhatsApp Business no teu celular. É uma coisa super simples. É só baixar o aplicativo, baixou o aplicativo, coloca o número, vai vir uma mensagem de verificação. Gabriel, eu tenho, quero transformar meu WhatsApp normal num Business. Faz backup das conversas do normal, instala o Business, depois instala esse backup e show de bola. Você tem todas as mensagens que você tinha agora no WhatsApp Business. Show? Vamos lá. Então, selecionei aqui, já vinculei, já está com tudo redondinho. É agora que eu vou definir meu público. Ah, isso aqui é muito importante. Era algo que eu ia falar com vocês antes, tá? Então, vamos lá. É, Gabriel, quero fazer um anúncio muito bem segmentado para um público que tem uma faixa de renda boa e tem interesse em um exemplo em marketing digital. Nossa, que legal. Eu estou muito feliz aqui de ver as mensagens de vocês da... Da Poliana mandando já ja quero, o Alexandre mandando show, já ja quero, o Egli mandando aqui curioso e muito interessado. Que legal, que legal, que legal. Show de bola, muito obrigado, viu? É, vocês vão ser os primeiros a terem acesso. Fiquem de olho só lá no meu WhatsApp, quando eu mandar a mensagem, que eu vou mandar para lá. E a gente vai fazer um lançamento por grupo. Vai chamar vocês para um grupo. Nesse grupo vai tirar todas as dúvidas relacionadas à ferramenta e vai abrir uma oferta especial. Legal? Então vamos lá. Quero começar agora aqui o meu anúncio. Eu, Gabriel, vou montar um anúncio para mim, tá? Eu posso pegar e montar um anúncio aqui para mim, chamando as pessoas para dentro do meu WhatsApp. Como que eu vou fazer isso? Quem é meu público? Hoje, meu público é no Brasil. Ah, Gabriel, se eu tivesse uma loja somente aqui na minha região, ou somente no meu bairro, ou pensa nisso. É, o seu nicho, eu não sei qual é o seu nicho. Real, eu não sei qual é o seu nicho. Mas, vamos fazer de conta que o seu nicho, sei lá. É, seja tatuador. Mandem os nichos de vocês. Mandem os nichos que eu quero dar um exemplo aqui, muito, muito, muito animal de segmentação. Qual é o nicho de vocês? Poliana, Egli, Alexandre, Rivaldo, Valmir, Joê, Poliana, de novo aqui. Mandem os nichos de vocês. Vamos, eu vou esperar esse delay passar, porque isso é muito importante que eu quero falar. Roger mandou aqui, Gabriel. Gabriel é o seu nicho, Roger? Não, estou brincando. Mandem os seus nichos. Qual é o nicho que você trabalha? Plano de saúde, roupas, turismo, empresário. O que mais? Que seja ro ro é roupas, loja, psicoterapia, imóveis. Tá. Júlio César. Júlio, você que me chamou no WhatsApp perguntando se o curso de Tráfego Massivo funcionava para imóveis. Tatuador, o Yuri aqui. Tá, beleza. Vamos pegar. Ó, tati. Tati Pua. Ah, tá, é, Tatuador. Ok. É, vamos pegar qualquer nicho aqui. Vou pegar. Ó, casa e jardim. Casa e jardim. É um bom exemplo. Pensem comigo. E-commerce. Excelente exemplo. É, o e-commerce vai ser mais fácil para mim dar o exemplo, tá? Porém, qualquer. Qualquer nicho, isso aqui dá certo. É, Valmir, pensa comigo numa coisa. Você, o seu público são donos de e-commerce? É isso? Ou você tem um e-commerce? Só confirma isso para mim. Seu nicho são donos de e-commerce? Não acredito que travou de novo. Que está funcionando. Pets? Nossa, todos os nichos aqui são perfeitos. Não, não foi você, Júlio. O Egli é consultor de marketing digital, funil de vendas, website, copywriter. Egli, é, não sei se você já conhece a DigiWork, mas é legal você entrar a DigiWork, digi-d-i-g-i-work, w-o-r-k.club. Entra lá e cadastra seus serviços lá, que tem bastante gente procurando esse tipo de serviço, tá? É, o WhatsApp Business tem limite de clientes na lista, 256. 256 é, é a quantidade. Mas você pode ter um milhão de listas com 256. Hoje eu tenho nove listas, tá? Nove listas, tem mais de dois mil contatos. Então, é, por exemplo, hoje aqui eu fui iniciar a transmissão, mandei a mensagem nove vezes para mais de duas mil pessoas, tá? Legal. Valmir quer começar, legal. Valmir, vamos supor que o seu público seja um donos de e-commerce, tá? Donos de e-commerce. Existe algum evento hoje focado em e-commerce? Existe. Chama VTEX, do Alfredo, não lembro o sobrenome dele agora, Alfredo, enfim. O é, que, que a gente pode fazer? Prestem atenção nisso, que isso aqui é assim, é bizonho essa dica que eu vou dar para vocês. É bizonho essa dica que eu vou dar aqui. Realmente, parem tudo, para tudo, para até de mandar mensagem agora aqui no chat, tira o sobrinho da sala, o filho, pai, mãe, fecha os ouvidos e presta atenção nessa dica. A VTEX é uma grande, grande, grande empresa que o público dela é são donos de e-commerce. Concorda comigo? São donos de e-commerce. OK. Sabendo disso, a gente sabe que a VTEX, ela faz um evento que chama VTEX Day, uma vez por ano, que é um evento gigantesco. Então a gente pode vir aqui, VTEX Day. Olha isso. Calma o coração. VTEX Day. Vamos descobrir. Não acredito que travou tudo. Travou para todo mundo ou só para você? Egli, é, ou só para você, Rivaldo? Rivaldo, eu acredito que não tá travando, porque eu tô acompanhando pelo celular aqui, tá funcionando direitinho. Alfredo Soares, é do Alfredo. Produto digital, curso do Como Educar, blá, blá Legal, agora sim, legal. É, como Educar Melhor os Filhos, é um baita nicho, viu? Super Mami, baita nicho. Beleza, sabemos que o Alfredo Soares, ele faz o evento da vtex todo ano, tá? Aí a gente vai vir aqui e vai ver quando vai ser o próximo evento da vtex Vamos rodar aqui. Ah, é, ainda não tem a data do próximo. Isso aqui foi o de 2019 já. Patrocinadores de 2019, o evento. Ok, vamos vamos fazer de conta que a gente sabe a data, tá? É, vamos supor que seja esse final de semana. O evento, o evento da Vetex. tá? O que, que eu quero fazer? Eu vou pegar, eu vou ver o endereço do evento. Então, por exemplo, eu vou vir aqui vou descobrir o endereço. Só que como já passou, eu não sei se eu consigo esses dados. Vamos ver. Vocês sabem aonde foi o evento? Se vocês tiverem como me mandar aonde foi, vai facilitar bastante. Não, não deixa. Vou fazer diferente. Vtex day endereço um evento oficial, blá blá blá, só que ó, mil pessoas, 15 mil donos de e-commerce, tá? Cara, eu não estou encontrando o endereço. Vamos ver se nesse aqui diz o endereço. Em São Paulo. Mas eu preciso saber do endereço exato. O que é? Blá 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 blá. Alguém sabe onde que é o endereço da do Vtex? Aqui, ó. Pronto, achei. Vitex Day será realizado em São Paulo, no São Paulo Expo. O endereço é local, a Rodovia dos Imigrantes. Não, não, não. Tá, eu consigo pegar aqui melhor. Esse aqui é o endereço. Então, eu vou pegar o endereço da Vtex Vamos fazer de conta, hoje é quinta. Vamos fazer de conta que o evento seja sexta, sábado e domingo. Na quinta-feira, tá? prévia de quando vai acontecer um evento como esse da Vtex, eu vou vir aqui no Facebook, eu tenho, sei que tem 15 mil pessoas indo para esse local que são donos de e-commerce, ok? Então eu vou vir aqui e vou dizer o seguinte, eu quero criar, eu quero incluir esse público desse endereço aqui. Quando dos migrantes, São Paulo. Deixa eu tirar isso aqui que eu acho que é só isso. vamos procurar, procurando, olha aqui, ó, já encontrou. Então, encontrou o endereço exato. Agora, o que, que eu posso fazer? Eu vou simplesmente pegar e vou diminuir aqui para um quilômetro. Então, eu peguei o local do evento que vai acontecer da VTEX, que eu não tenho incerteza certeza se é esse daqui, mas que eu vou deixar assim agora. Depois que eu fiz isso, eu vou segmentar somente pessoas que estão viajando para esse local. Então, eu sei que 15 mil pessoas vão sair de vários lugares do mundo, do Brasil, vão ir para esse local, que são donos de e-commerce, para participar de um evento de e-commerce. Eu vou vir aqui, direcionamento detalhado. Vamos ver se a gente encontra aqui, viajando para. Agora, só tem que encontrar aonde que a gente encontra essa segmentação todos nessa localização aqui ó pessoas visitando essa localização cara se eu, tô, se eu sei que a Vtex está fazendo um evento para 15 mil donos de e-commerce e eu sei o endereço e a data eu posso pegar e colocar o endereço colocar a em volta desse endereço um quilômetro e colocar pessoas visitando essa localização eu vou pegar todas as pessoas que estão vindo de fora participar da Vtex Day quem são essas pessoas? 15 mil donos de e-commerce. E aí eu vou ter um, dois ou três dias nesse evento para enfiar dinheiro nos meus anúncios e esse, é, esse dinheiro alcançar as pessoas que estão ali dentro participando do evento. Vocês entendem o poder disso? Você tem 15 mil pessoas que são o seu público participando desse evento. Agora vamos supor que você vai participar desse evento. Você vai para o evento e bota um anúncio desse para rodar. Você vai estar tá alcançando essas 15 mil pessoas que estão viajando para o local enquanto você está lá no local. Essas pessoas vão estar tá rodando, daqui a pouco vão ver um anúncio seu, vão dizer: Eita, vão encontrar você dentro do evento, vão dizer: Ei, cara, hoje eu vi um anúncio seu, que legal, nossa, não sabia do seu trabalho. Gente, vocês estão entendendo o poder disso? Qualquer nicho, qualquer nicho, existem eventos hoje. Se eu pegar aqui o nicho de beleza, estética. Quantos eventos de beleza estética tem acontecendo? O próprio e-commerce, quantos eventos de e-commerce além da VTEX Day acontecem por ano que vocês conseguem anunciar? Vocês estão conseguindo entender? Parou completamente o chat. Me respondam aqui se vocês entenderam o poder do que eu acabei de mostrar aqui para vocês. Pessoas visitando essa localização, e aí você coloca o local do evento que está acontecendo, o evento do seu nicho. Estou esperando algum comentário de alguém dizendo legal! Ou ruim, péssima dica. Ou ótima. Quero, quero saber o que, que vocês acharam, se vocês ainda estão assistindo, porque aqui para mim parou completamente o chat. E muito obrigado a quem está deixando like, tá? Muito obrigado para quem está deixando o like. Roberto Chiba mandou sim. Essa dica foi normal para vocês? Todo mundo já sabia disso? Já tinha noção que dava para fazer isso? Eu estou achando muito estranho que não veio nenhum comentário dizendo uau! Sim, perfeitamente, sim, entendi. Mas só isso não gerou nenhuma emoção assim. Não... Quando eu me dei conta disso e a gente começou a rodar isso um, um, um evento de marketing digital, sei lá um afiliado do Brasil. Eu boto para rodar para todas as pessoas que estão participando do Afiliados do Brasil. O Afiliados Brasil trabalha 10 anos, não, não dá 10 ainda, mas vai, 2013 até 2019, 6 anos para juntar é, 15 mil pessoas no evento, e eu vou lá e faço um anúncio para todas as pessoas que eles estão levando para lá. Todo mundo tem esse poder na mão. Que dica picanha das galáxias. <laughs> picanha das galáxias é muito bom. Dica especial. Simplesmente você tem um público qualificado. Exato, exato, exato. Cara, deixa eu fazer uma coisa rapidinha. Muito rápido, de verdade. Eu vou arrumar meu OBS aqui. Só para o comentário. Nossa quanto comentário que entrou agora! Só para o comentário de vocês aparecer aqui. Deixa eu só ajeitar o comentário aqui, gente. Dá três, três segundos aí. Essa ferramenta de, de pegar os comentários aqui é muito legal. É, top demais, que legal, tô recebendo, tô vendo todos os comentários de vocês agora. Eu vou colocar para. Eita! Vou colocar para aparecer os comentários também na. Para aparecer os comentários também quando vocês estiverem escrevendo aqui no... Quando eu tô compartilhando a tela. Compartilhar a tela. Ó, se vocês querem aprender como que faço para criar esses comentários aparecendo assim, tem uma ferramenta que chama streaming alguma coisa lá, que você pega um código e aí eu venho aqui, ó. Criar uma nova navegador aqui e aí navegador eu só vou deixar navegador mesmo, ok? dá umas travadinhas quando eu faço isso, ó, apareceu isso aqui, eu coloco aqui 800 por 600 mesmo, ok? É, ficou estranho 800 por 600, deixa eu mudar aqui, largura 600, altura 800, vamos ver se fica assim melhor, ok? aí ó, perfeito. Agora só vou fazer o ajuste. Ajustando aqui. E aí os comentários de vocês passam a aparecer aqui também. Então, agora, quem mandar um comentário, esse comentário aparece aqui na tela compartilhada também. Eu acho que isso vai ser mais legal. Vocês conseguem assim ter é, a tela compartilhada. O Egli já mandou aqui. Depois que você descobre, o óbvio, blá blá, blá. Legal. Já vou ler aqui que fica melhor depois que vocês descobre parece óbvio a questão é que só é óbvio depois que alguém já mencionou só é óbvio depois que alguém já mencionou exatamente mas beleza cara travou para vocês ou só para mim travou não me digam que travou tudo que a gente não precisa é que trave né tá travado aí alô para mim travou e travou legal Olá, olá, olá. Tá travado aí? Acho que não, né? Não, parece que não. Parece que estava travado só para mim. Beleza. Então vamos lá. Aí agora a gente vai. A, a Poliana colocou preciso, normal é, do seu curso. Preciso do seu curso. Seja muito bem-vinda. O link está aqui embaixo. Fazendo sua inscrição hoje você ainda recebe o venda massiva no WhatsApp também. Normal, normal, normal. Aqui tá normal, legal. Desse jeito é legal, porque agora vai aparecer os comentários de vocês aqui na, é, na tela compartilhada também. Show. É que para mim tinha travado, por algum motivo, mas era só no meu celular. Legal? Beleza, então. Então, não é o nosso caso agora. Eu quis adicionar isso como uma dica extra de segmentação de público aqui, mas o meu público hoje, por exemplo, é o público Brasil, tá? Pessoas do Brasil inteiro. não posso simplesmente vir aqui, colocar Brasil, pego pessoas do Brasil inteiro. É, idade tá eu gosto de alcançar um público de 26 28 anos para cima tá muito menor do que isso às vezes é uma pessoa que não entende exatamente o que a gente compartilha E aí de 28 a 61 62 anos é em média o público que eu trabalho e agora ficou com a letra branca em cima do, da, do texto compartilhado branco mas enfim tá compartilhado Eu só não entendi onde essa informação ótima por sinal se enquadra na captação de leads para um imóvel específico na minha cidade Ah legal. É, o Agnaldo mandou no próximo feirão da Caixa Econômica Federal para imóveis seria uma grande oportunidade essa informação valiosa. <laughs> muito bom. O Agnaldo respondeu a pergunta do Yuri antes do Yuri mandar a pergunta. Isso foi muito legal! Isso foi muito legal que acabou de acontecer aqui. É exatamente isso: é entender aonde o seu público vai estar concentrado e você botar um anúncio para aparecer para o seu público concentrado naquele local. É isso, que legal, que legal. O Agnaldo respondeu a pergunta do Yuri antes do Yuri mandar a pergunta, só com uma constatação que ele é, teve dessa, desse modelo de campanha. Muito legal, que demais, fiquei muito feliz agora. Beleza, vou segmentar aqui para o Brasil, de 28 a 62 anos. Direcionamento detalhado: é aqui que a gente inclui os interesses. Só que aí entra uma questão bem importante: a gente não só inclui interesses, é, como a gente também limita o nosso público aqui. Vou fazer na feira da China em São Paulo. Exato, exatamente. Cara, eu duvido, duvido. Tô aqui, ó, duvidando. Se vocês descobrirem outra pessoa que fala de Facebook Ads ensinando isso, me mostrem, porque até hoje eu nunca vi ninguém falar sobre isso. E é uma estratégia que a gente implementa. Quando a gente fez, é, montou o nosso modelo de negócio em São Paulo de educação, a gente fazia isso. A gente pegava eventos que as pessoas iam participar. Dentro do evento, a pessoa estava vendo o nosso anúncio o tempo inteiro. O tempo inteiro a gente chegava no evento, todo mundo já conhecia a gente. Por quê? Porque estava vendo um anúncio nosso. Eu duvido vocês encontrarem alguém que fala sobre marketing digital ensinando esse modelo. Duvido, real. Alguém que vá para a feira agora em setembro de Fortaleza, Ceará? Não sei. Aí eu acho que foi uma pergunta que você fez para a galera. Gente, deem like, vai, dá like, like, like nesse vídeo. A gente precisa fazer esse vídeo pegar muito like. Show! Vou incluir meus interesses. Agora vem a grande dica, tá? Que eu posso colocar aqui mesmo, nessa tela, desse jeitinho que está aqui. Eu acho que vocês conseguem ver, né? É, vai ficar pequenininho, mas tudo bem. Vou botar bem grande o desenho aqui. Esse aqui é um interesse, tá? É o interesse de pessoas, eu não era por defeito assim, mas enfim. eu tô colocando aqui o interesse de pessoas que, sei lá, tem interesse em marketing digital. Marketing digital. É todo esse público aqui. Porém, se eu anunciar só para marketing digital, vai pegar muita gente estranha. E quem é o meu público ideal? Meu público dela é pessoas que têm interesse em marketing digital e são donos de pequenos negócios, por exemplo. Então, eu tenho essas duas segmentações dentro do direcionamento detalhado que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Então, eu vou anunciar para pessoas com interesse em marketing digital que também, também tem, são proprietárias de pequenos negócios. Okay? E aí, se eu limito esse público de pessoas interessadas em marketing digital que são donos de pequenos negócios. Eu vou anunciar só para essa fatia aqui. Ó. E essa fatia aqui é a fatia mais lucrativa. Vocês conseguiram ver eh, esse desenho? Porque eu sei que está pequenininho aí para vocês agora. Mas eu acredito que vocês conseguem ver. Estou criando um produto e preciso do seu curso. Seja muito bem-vinda, Lorete. Lorete, se você fizer a inscrição hoje no curso, você ainda ganha o ou venda massiva no WhatsApp. É só clicar no link que está aqui abaixo: barra... É, Barra tráfego traço massivo. Acesse esse link, faz a tua inscrição no curso. O curso custa menos de R$1,65 por dia. Fazendo a inscrição hoje ainda ganha mais o bônus da imersão presencial de marketing digital aqui no Rio, as gravações inteiras e o curso venda massiva no WhatsApp. Tá bem? Show! Vocês conseguiram entender? Legal! Então eu quero anunciar só para essa fatiazinha, que é o que? Donos de pequenos negócios que têm interesse em marketing digital. E aí eu venho e coloco aqui. Então, por exemplo, olha o que, que eu vou fazer. Se eu colocar aqui só marketing digital. Olha o que, que vai acontecer. Eu vou ter um público do tamanho de 18 milhões de pessoas. Ou seja, é, é, é ridículo eu fazer esse anúncio. Eu vou jogar dinheiro fora. É um público muito amplo. Vai. Tem 125, 130 milhões de brasileiros anunciando no, face, uh, no Facebook hoje no Brasil. Eu estou com 18 milhões de público. É um público muito grande. Então o que, que eu posso fazer e eu devo fazer aqui? Limitar o meu público, clico aqui em limitar público, não clique em excluir pessoas, não é isso, é limitar público. E é aqui em limitar público eu coloco meu caso, tá? Proprietários de pequenas empresas. Olha isso. 280 mil pessoas. Para esse modelo já tá ótimo. Por quê? Porque eu estou anunciando na interseção. Ah, Gabriel, mas você falou que tinha que ter de 600 mil, 700 mil, até um milhão e meio. Sim. Se eu estou anunciando só para um interesse, eu busco anunciar para essa quantidade. Mas quando eu estou fazendo isso daqui, anunciando para pessoa, pessoas de marketing digital, que são proprietários, eu estou anunciando só na interseção. Então eu sei que vai cair. Mas olha que interessante, são 280 mil pessoas que são pessoas, donos de negócios, que têm interesse em marketing digital. Isso é perfeito. Ah, Gabriel, mas você poderia aumentar? Poderia. Eu poderia colocar aqui também. É, mídia social. Mídia social. Ó, olha aqui como já vai aumentar. Não aumentou. Era para ter aumentado. Às vezes isso aqui buga também. tá? Às vezes dá bug aqui. É, um outro que eu tinha visto esses dias. Internet marketing, eu acredito. Internet marketer, vamos ver. 270. Diminuiu. Enfim, vamos tirar. É porque internet marketer é bem pouquinho. É, marketing. Só marketing, vamos ver. Marketing. Se eu colocar só marketing, 280 mil. Por algum motivo, está querendo não, não aumentar o nosso público. Mas o que eu quero que você entenda aqui é: você pode pegar só marketing digital e somente donos de pequenos negócios. Você vai anunciar para donos de pequenos negócios que têm interesse em marketing digital. Esse é o poder é o poder do anúncio na interseção. Ok? Show. Vamos adiante. Tenho definido, então, um público de. De 28 a 62 anos, que mora no Brasil, que é dono de pequena empresa e interessado em marketing digital. Até aí, ótimo, maravilhoso. Aí eu vou para os posicionamentos. Aqui vai a dica de ouro dessa noite. Dica de ouro, ouro, ouro dessa noite. Se você quer um custo acessível baixo, coloque a sua segmentação. Ah, tá. Somente para feed de notícias do Facebook. Funciona muito bem. Gabriel. Então, estamos fazendo um anúncio para mensagens vale a pena fazer instagram e Facebook vale muito a pena agora o que eu recomendaria para você é testar fazer um só para feed de Facebook e outro só para feed de instagram e depois você vê qual dos dois está trazendo mais resultado Lembrando que se você tiver 50 mil reais para anunciar por mês no facebook é, no, no Facebook como estou fazendo aqui, às vezes você, se você segmentar somente para feed de notícias no Facebook, você não vai alcançar todo mundo que você poderia alcançar. Então, por que, que você vai dividir esses 50 mil e vai pagar mais caro no Instagram? Às vezes não faz sentido. Então, eu vou criar aqui nesse modelo um feed de notícias somente no Facebook, tá? Olha aqui, 280 mil pessoas. O público não mudou. Então, criei um anúncio para pessoas de 28 a 62 anos que moram no Brasil, são donos de pequenas empresas, têm interesse em marketing digital. Para anunciar para elas no feed de notícias do Facebook. Ótimo. Até aqui, tudo tranquilo. Eu estou acompanhando o chat aqui, tá? Se vocês quiserem mandar uma mensagem, eu consigo ler. Beleza. Outra dica muito importante. Quer aumentar em 20% seu faturamento? É só clicar nesse botão aqui, ó. Como assim, Gabriel? Aumentar 20% clicando num botão? Sim, não é nenhum botão. Só selecionar essa caixinha aqui, ó. Pronto. Você vai aumentar em 20% seu faturamento. Por quê? Porque se você está fazendo uma venda, uma venda é um processo complexo uma venda é um processo que exige a pessoa pegar o cartão de crédito colocar o cartão de crédito no, no seu check-out esse cartão de crédito ela tem que olhar o, a data de validade o número do cartão o nome impresso no cartão ela vai ter que olhar qual é o, o código de verificação lá de três dígitos provavelmente ela vai ter que botar o nome dela o cpf dela se você vende algum produto físico ela vai ter que colocar o endereço dela então uma compra é um processo complexo se uma compra é um processo complexo, dificilmente a pessoa vai fazer essa compra de processo complexo conectado no 4G, no 3G, no ônibus, no elevador, no metrô, é, é, viajando, de carro, em qualquer lugar. Dificilmente você vai vender para pessoas conectadas no 4G. Ah, Gabriel, mas. Vai, tem gente que vai comprar. Sim, tem gente que vai comprar. Mas lembrando que provavelmente o seu orçamento não vai nem alcançar todo mundo que está conectado ao Wi-Fi. Então por que, que você também vai anunciar para pessoas que não estão conectadas no Wi-Fi? Essa é a grande pergunta. Então, se não vale a pena anunciar para essas pessoas, o que eu recomendo você é colocar somente quando conectado ao Wi-Fi. Gabriel, eu tenho um milhão de reais para gastar por mês. Se eu pegar e fazer isso, eu vou alcançar todo mundo? Provavelmente você vai alcançar todo mundo. Aí você vai começar a pensar em outros modelos que não necessariamente geram um ROI tão grande, mas que vão gerar um lucro para você. Esse um milhão você vai transformar em dois. Então. Aí vai fazer, começar a fazer sentido você começar a mudar e testar essas funcionalidades. De não colocar somente quando conectado ao Wi-Fi, não colocar uma interseção tão grande. Lembrando que eu estou otimizando aqui para ter o máximo de resultado com o menor investimento. ok? Comentários positivos, negativos, sinais de vida. Pronto, essa vai ser a nossa palavra-chave. Me deem sinais de vida. Mandem alguma mensagem aqui para eu saber que vocês estão vivos. Me mandem. Sinais de vida. Sinais vitais. Me mandem sinais vitais no chat para eu saber que vocês estão aí. <laughs> dica monstra, grato. Legal, Jader. Legal. Alexandre mandou aqui só dica foda. Massa, Alexandre. Já estão começando a mandar sinais vitais. Mandem sinais de vida para mim. Estou aqui, estou assistindo. Tá legal. Qualquer coisa, só mandem sinais vitais. E deem like no vídeo. Vem, deem like, beleza? Então, segmentei tudo aqui. Roberto Thiba mandou palminhas. Júnior mandou top. E ninguém mais mandou nada. Tá. Coloquei aqui somente conectado ao Wi-Fi. Lembrando, compra é um processo complexo. Valmir mandou top. Legal. Aí agora vai entrar numa questão. Posso excluir os concorrentes? Como assim? Pode excluir os concorrentes? É, sim, isso é uma coisa interessante, tá? Boa. É, cara, eu sei que. É, vamos lá. Se eu estou falando sobre marketing digital, se eu estou, tô... deixa eu pensar em um concorrente agora aqui. É, deixa eu pensar em um concorrente. Cara, é porque eu não estou pensando em nenhum, não estou lembrando de nenhum concorrente agora aqui. Mas eu posso vir aqui excluir concorrentes, tá? Então, eu posso excluir pessoas aqui. É, sei lá, um exemplo, pessoas que são interessadas em Sebrae. Eu não quero anunciar para essas pessoas. Eu poderia vir aqui e excluir pessoas interessadas no Sebrae. Pode ver que me diminuiu 10 mil. Então, eu tirei 10 mil pessoas que eram interessadas no Sebrae. Enfim, eu posso excluir concorrentes aqui sim, tá bem? Mas, normalmente, aqui são pessoas interessadas nos seus concorrentes. Se são pessoas interessadas nos seus concorrentes, são pessoas interessadas no seu produto também. Quero o curso, Roger. Seja bem-vindo. O link está aqui abaixo peiji.com.br barra tráfego traço massivo. Está aqui embaixo. Faz a tua inscrição hoje, você recebe a imersão presencial de marketing digital, todas as gravações que foram aqui no Rio de Janeiro e o curso Venda Massiva no WhatsApp. O Jorge está aqui, ele tá assistindo a live e entregando é, todos os bônus para quem comprar hoje à noite. tá Então, clica no link que está aqui na descrição e pode fazer a tua inscrição agora. É, o público estava diminuindo porque quando você colocou marketing e tal, é mais abrangente. As outras opções você colocou subnichando do marketing, diferente de donos de pequenas e médias empresas, que neste caso seriam subnichos empresários. Isso. é Ele explicou porque o público estava diminuindo hoje, quando a gente colocava outras segmentações lá. Depois de limitar o público, qual o próximo passo mesmo? Depois de limitar o público, você vai segmentar a... vai segmentar para tirar... Aqui o, vai colocar somente Facebook. No meu caso, eu vou fazer um para Facebook e um para Instagram. E eu coloquei somente quando conectadas a uma rede Wi-Fi. Okay? Fala, co, fala cobre anunciar próprio produto. Como anunciar próprio produto? Talvez seja essa a pergunta, Alessandro. Não entendi direito. É Manhã Brasil, Superman, sobre no Brasil. Vou lançar meu primeiro produto digital curso. O que posso dar como bônus? Tá, é uma pergunta que foge completamente do que a gente está falando aqui, mas eu vou abrir um parênteses para re responder porque é muito importante. Não dê qualquer bônus. Bônus, você coloca, tem quatro modelos aqui, tá? Talvez cinco, mas normalmente eu lembro de quatro. E já é muito bom se você botar esses quatro. Número um, bônus que complementa o produto. Então, Gabriel, sei lá, estou ensinando, é... ensinando aqui como fazer um anúncio no WhatsApp. Uma ferramenta de automação no WhatsApp pode ser um bônus, por quê? Porque complementa o meu produto. Número 2, bônus que valem mais do que o produto. Então, na minha visão, as gravações do curso é, ao vivo, da imersão presencial ao vivo aqui no Rio de Janeiro de Marketing Digital, valem mais, tem um valor percebido maior do que o próprio curso de tráfego massivo. Então, bônus que vale mais do que produto. Bônus que resolve um problema futuro. Então, cara, depois que você aprender realmente a fazer anúncios no Facebook do jeito certo, você vai ganhar tanto dinheiro que você precisa administrar esse dinheiro. Então eu posso tirar um bônus de educação financeira. tá? Então, bônus que resolve o problema futuro, bônus que vale mais que o produto, bônus que complementa o produto. Tem mais um: bônus que quebra uma objeção. Então, ah, eu não tenho dinheiro para comprar esse curso. Cara, então tem aqui um bônus te ensinando a ganhar os seus primeiros 5 mil reais anunciando no Facebook. Mesmo que você não saiba nada, você vai ganhar esses 5 mil, vai pagar o curso e ainda vai sobrar 4.500. Então, bônus que quebra uma objeção. E o quinto bônus é um bônus surpresa, que somente descobre quem compra o curso e aí ele tem acesso lá dentro do curso. Com isso você abre um looping. O looping só é fechado quando a pessoa compra o produto e looping quem conhece estuda sobre gatilho mental, sabe o quanto looping é poderoso, OK? Então esses são os cinco bônus. Não adianta botar bônus para encher linguiça. Você precisa ou botar um bônus que quebra objeção, ou botar um bônus que resolve o problema futuro, ou botar um bônus que complementa o produto, ou botar um bônus que vale mais do que o produto, ou botar um bônus que é, só é apresentado, é um, abre um looping e é, ele é fechado somente dentro do curso, que é um bônus surpresa. Então são esses cinco tipos de bônus que você precisa pensar, ok? Show, vamos adiante. É... Ah, Érico Rocha, solto assim. Deu vontade no Júlio de falar. Érico Rocha, ele falou aqui. Eu acho que ele estava tentando responder alguma coisa que alguém mandou. Beleza. Assim que terminar a live, vou garantir minha vaga no tráfego massivo. Seja muito bem-vindo, Egli. Seja muito bem-vindo. Como anunciar? Preciso criar novo perfil? Tenho que ser experiente na área? Normalmente você não é um perfil, tá? Você vai precisar de um gerenciador de negócio. Nossa, aí você tá, a gente já tá um pouco bem mais avançado que essa parte. Mas com um perfil aleatório, seu ou de alguém, você vai criar um gerenciador de negócio. Dentro do gerenciador de negócio, você vai criar suas contas de anúncios seu pixel, é, enfim, tudo que você precisa para anunciar. E aí é dentro do gerenciador de negócio, não aqui. É, satisfação, cara. Conteúdos muito diretos ao ponto. Legal, Alessandro. Feliz demais com o seu comentário. Mostrei aí como fazer um conjunto não interferir em outro. Legal. Isso aqui é muito importante. Quem viu o conjunto 1 não vai ver o conjunto 2. Legal. Isso aqui que o, o, o Júlio César mandou é muito importante. Eu vou mostrar quando a gente fechar esse conjunto aqui. Escrever corretamente é essencial para ter sucesso. Boa. É uma boa dica também, Jader. Legal. Vamos adiante. Então... É, vamos segmentar aqui agora o quê? Nosso orçamento. Normalmente eu começo aqui meus anúncios de, cinco, de 20 a 100 reais, tá? Por quê? Mais de 100 reais já vale a pena começar a duplicar esse conjunto de anúncio e hipersegmentar as idades, ok? Feito isso, é, alguém perguntou hoje sobre a opção deixar apenas 7 é, é, dias a janela de conversão e um dia a janela de visualização. Normalmente você deixa assim, é uma contagem de conversão, tá? Quando você está fazendo anúncios para conversão, tem as janelas de conversão e janela de visualização. Uma janela de conversão, por exemplo, a pessoa clicou hoje, mas só comprou daqui quatro dias, vai marcar esse conjunto de anúncio e o anúncio que ela clicou como uma conversão. Então, você vai acumular essa informação lá. Se você deixar somente um dia e a pessoa comprar daqui três dias, não vai contar essa conversão. Então, eu gosto de deixar durante sete dias, porque o meu público pode levar mais tempo para comprar o produto do que simplesmente chegar e comprar na hora, ok? Legal. que mais? Ah, ele está falando do Érico Rocha porque você disse que estava com dificuldade de lembrar algum concorrente seu. Não, mas não. Eu, se eu excluísse o Érico Rocha aqui, eu estaria... Estaria dando um tiro no pé, porque o cara que tem interesse no Érico Rocha precisa de tráfego e o meu curso de Tráfego Massivo é perfeito para quem acompanha o Érico, então não vale a pena excluir ele, entendeu? Aí vamos supor assim: cara, eu tenho um produto de, sei lá, emagrecimento. Vale a pena eu excluir o Vinícius bom? Não vale. Por quê? Porque o público dele pode não ter gostado de algo que ele falou, pode algum dia ter ficado chateado com ele, e esse público vendo um outro produto vai acabar comprando o meu produto, entendeu? Então, eu entendi agora, Júlio, eu entendi o conceito. É, mas não vale a pena, é isso que eu estou falando. é O público do seu concorrente é o público. E é melhor você que está aprendendo aqui a fazer anúncio do jeito certo, anunciar para o público do teu concorrente, e vender para o público do teu concorrente, enquanto ele está lá chorando que o alcance das publicações dele orgânica caiu. Então, que ótimo. É ótimo que tenha caído, porque quem sabe fazer do jeito certo agora que realmente está tendo resultado. Beleza? Show, cara. Aqui está tudo ok. Vincular o meu conjunto de anúncios continuamente a partir de hoje. Se eu quero definir uma data de entrada e uma data de término, eu posso definir aqui. Não é o nosso caso. Só vou clicar aqui em continuar e agora a gente vai começar a trabalhar o nosso anúncio propriamente dito o nosso criativo que é o que a pessoa vai ver quando ela for é, clicar no nosso anúncio eu gosto de dar exemplos nas aulas e já deixar rodando tá então essa aqui já vai ser uma campanha que eu estou dando de exemplo ensinando vocês mas ao mesmo tempo eu já vou deixar rodando eu não quero é, eu não quero simplesmente pegar e tirar depois então o que, que eu vou fazer eu posso criar um novo anúncio aqui tanto de imagem ou de vídeo. Eu sempre recomendo vídeo. Sempre, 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 sempre recomendo vídeo. Vídeo converte mais, vídeo gera mais resultado. Deem joinha, quem está assistindo agora, chegou agora há pouco, dá joinha no vídeo que ajuda demais a gente. Então roda aqui para baixo, dá joinha. É... O Alexandre mandou aqui. aonde encontra aquele app para fazer a parte do criativo do Facebook em vídeo e tal? Nossa, não entendi. Você deve tá, estar tá falando de nuggets, tá? É, dá para dar uma procuradinha no Google tem alguns aplicativos de edição de vídeo que chama Filmora e o Filmora é muito bom tá tem bastante gente usando Filmora e tendo bons resultados na edição anotem aí Filmora tá dando interferência de novo tá dando problema no áudio é porque eu não ouço deixa eu ver aqui é tô vendo interferência de, de novo vídeo que chama Filmora. Tá, vamos gente, ver se te curioso. sai eu agora a resultados. interferência. Tá, então, anotem, filme hora. Tá dando interferência de novo? Está dando problema no áudio? É porque eu não ouço. Deixa eu ver aqui. Tchau. Nossa, não entendi isso. Deve estar falando de nuggete, tá? É... Ok, eu acredito que a interferência vai ter acabado. Tá? Vamos lá, vamos ver, fazer mais um testezinho daqui a pouquinho. Valeu. Por algum motivo a interferência está continuando. Me digam aí se a interferência continua ou se está tá diminuindo. Que coisa horrível essa interferência, dá um nervoso. Se bem que eu estou com 65% de, de bateria. Deixa eu tirar um pouco aqui. Tirei o meu cabo carregador. Eu acredito que a interferência para quando eu tiro o cabo. Me digam aí se a interferência parou ou se a interferência continua. Seja bem-vindo, portal website. Nossa, cheguei atrasado, mas seja bem-vindo. tá. Chegou na hora, ainda não acabou por e pelo jeito a gente ainda vai longe

Acredito que eu matei esse microfone aqui, Tô só com o microfone do peito agora. Vou fazer um teste. Outro teste aqui. Deixa eu tirar um pouco. Sabe o que, que eu Vou acho que é? Um dos meus microfones. Esses dias eu tava, aí, Ó, é isso mesmo. Vamos Esses dias eu estava fazendo alguma coisa aqui e aí eu percebi que é, entrava sinal da polícia. Porque eu tô um microfone usando o um microfone de lapela sem fio. E aí entrava o sinal da polícia e o sinal da polícia matava a minha. matava o meu áudio. Ficava chiando. Eu acho que eu devo tá estar sintonizado um da... no mesmo canal da polícia. Oh, é isso mesmo. Vamos lá. Bom, beleza. Acho que melhorou. Concordam comigo? Melhorou, piorou. Tá melhor? Tira o cabo que melhorou. É, mas não é nem o cabo da, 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 da energia, não. É só o sinal da polícia. Que quando eles estão... Mandando alguma mensagem, alguma coisa assim, ele interfere no meu áudio. Eu tenho que trocar de canal aqui e tal, não é algo que eu vou fazer agora, tá? Mas eu acho que matou. E aí, tudo bem? Ana Kelly chegou por aqui também. Show? Todo mundo ouvindo bem, 100%. Tô só com esse microfone aqui agora. Vamos ver se a bateria dele tá ok. Tudo ok. Perfeito, vamos embora. É. Vocês estão tranquilos, né? Vamos adiante. Então, agora eu vou produzir aqui o anúncio que as pessoas vão ver. Eu vou deixar esse anúncio rodando depois, porque eu quero trazer mais pessoas para dentro do meu WhatsApp. Aproveitar esse timing que está maravilhoso de pessoas que... É... Tudo bem, A Ana Kelly chegou por aqui também. Opa, só tirar o áudio aqui para eu continuar vendo. É, aproveitar esse timing. Poucas pessoas estão aproveitando o timing de anúncios para mensagens, tá? A gente só vai ter que procurar o anúncio. Vamos ver se é esse aqui. Opa, eu sou Gabriel Rockenbach e eu acabei de gravar uma aula ensinando você como criar esse tipo de anúncio aqui. Que você clique em enviar mensagem e vale. manda mensagem diretamente para mim. Pronto, já achei o vídeo, tá? Eu vou gravar um vídeo. Esse vídeo, se vocês querem assistir, eu posso rodar. Me digam se vocês querem assistir o meu vídeo de anúncio. Provavelmente, se vocês estão na minha lista de transmissão, vocês viram esse anúncio aqui. Mas, se vocês não viram, eu posso rodar ele aqui para vocês verem como fazer um vídeo de chamada... Para dentro do WhatsApp, tá? Se vocês querem, eu rodo o vídeo aqui, tem mais ou menos uns 30, 40 segundos. Acho que é bem importante. Acho mesmo que é bem importante, tá? Lembrando que quem deu joinha no vídeo aqui, muito obrigado. Quanto mais joinha você der, mais esse vídeo aqui vai ter relevância, mais esse modelo de live vai se tornar importante e mais eu vou conseguir parar meu tempo para vir aqui fazer lives assim com vocês. Show! Melhorou, melhorou. O Solon mandou aqui, aqui sim, tá? Eu acredito que, então, eu compartilho o vídeo. A Lorete mandou sim. Eu não sei se o áudio vai pegar só do meu vídeo, porque, se não me engano, eu tô, tá desabilitado o áudio aqui. Como faço para entrar na sua lista? Nossa, boa pergunta. É, manda uma mensagem. Só man ah, tá, isso. Manda uma mensagem do meu WhatsApp. Meu WhatsApp é esse daqui, ó. deixa eu fazer... Meu WhatsApp é, deixa, eu, ah, não dá para botar aqui porque eu não estou logado, mas dá para logar rapidinho. Eu vou mandar o meu número de WhatsApp aqui. Você só manda uma mensagem, pra mim, oi Gabriel, quero entrar na sua lista, que você já vai entrar na minha lista de transmissão do Facebook, do WhatsApp, desculpa, tá? Então é, vou mandar aqui, Daniel, um minutinho. O meu número de número de WhatsApp. Prontinho. Provavelmente para você vai ter chega um pouquinho antes, mas esse aqui é o número do meu WhatsApp. Manda uma mensagem lá para mim. Quando você me mandar uma mensagem, automaticamente vai. Você já vai ter o seu número salvo nas minhas bases. E eu vou colocar seu número na lista de transmissão e você vai. Eu vou conseguir mandar mensagem para você depois. Ok? Quando eu for fazer uma nova live, eu aviso por lá. Então, beleza, eu vou rodar aqui esse vídeo de anúncio para vocês verem como é esse vídeo de anúncio, tá? Só vou botar aqui em transferências. É esse daqui. Opa, eu sou Gabriel Rockenbach e eu acabei de gravar uma aula ensinando você como criar esse tipo de anúncio aqui. Que você clique em enviar mensagem e manda mensagem diretamente para mim no meu WhatsApp. Então se você quer aprender, clica aqui em enviar mensagem, envia uma mensagem para mim no meu WhatsApp que imediatamente eu vou te mandar o link dessa aula. É muito importante que você salve o meu número lá no WhatsApp para que eu possa te mandar mais conteúdos gratuitos sobre vendas através da internet, anúncios no Facebook e marketing digital. Então, clica aqui agora, entre em contato comigo lá no meu WhatsApp que eu vou te mandar o acesso a essa aula e a outros conteúdos de marketing digital gratuitamente. Legal, então esse aqui é o vídeo, tá? Esse vídeo aqui é o vídeo que eu vou criar o anúncio. E aí, o que acontece? Deixa eu só ver se pegou o áudio bem. É que eu possa te mandar mais conteúdos gratuitos. Pegou, pegou o áudio bem, beleza. Então, o que, que eu vou fazer aqui agora com esse vídeo? É, esse vídeo só ele solto não adianta. Lá no meu WhatsApp Business, é como você viu, eu falo: eu vou te mandar imediatamente o link do desse, desse, da minha aula gratuita, blá blá blá. Então o que, que precisa? Vídeo na vertical, sim, 4x5, tá? O tamanho do vídeo é 4x5. 1350 pixels de altura e 1080 de largura. Anotem isso que é uma informação importante. Bem lembrado, Alessandro: é 1350 de altura e 1080 de largura. Tamanho 4 por 5 Legal? Beleza. Pode ver que ele está aqui, ó. 1920x1080 e está pedindo para editar. Eu posso editar ele aqui, tá? Então você pode gravar ele em Full HD na vertical normal e editar aqui depois. Já vou mostrar isso. Agora, o que eu estava falando que era importante? Esqueci. É... Ah, lá no seu WhatsApp Business já coloca duas mensagens. Duas mensagens não, dois itens. Ó, passo número 1 um agora, salve o meu contato para poder receber minhas mensagens. Se você não salvar, você não vai receber. Passo número dois, é, acesse esse link, que é o link da aula gratuita. E aí você joga a pessoa para a sua isca, vamos dizer assim, pro... isca eu acho muito feio, para sua recompensa, é, seja uma aula, seja um e-book, seja o que for, ok? Então você coloca para salvar o primeiro passo, o teu contato e para acessar a recompensa. E aí eu quero editar, eu posso editar o meu vídeo aqui, ó, e eu vou colocar aqui 4 por 5, ó. Então, ele já vai me dar aqui mais ou menos aonde eu tenho que cortar para ficar 4 por 5. Eu vou clicar em aplicar, enfim, por aí vai. É... Tá. É que não vai ser o nosso caso, porque eu já tenho pronto. Mas eu salvaria ali. Demora um tempo depois para carregar e tudo mais. Mas já vai dar para ver mais ou menos como ele vai ficar por aqui. E aí, o que, que eu coloco de chamada? O texto, eu boto todo um texto aqui, que eu não vou botar agora, só estou mostrando como que faz para colocar. Você já pode ver aqui como que o texto vai ficar. E aí, aqui eu coloco... Me chame no WhatsApp, tá? É o que para mim mais tem funcionado, a chamada para ação. Me chame no WhatsApp e aí você pode botar um agora aqui, se você quiser, tá? Se você quer colocar uma setinha como essa daqui, você pode colocar também. Acredito que, que o WhatsApp, se não me engano, permite, tá? Esses ícones aqui, que é como se fosse um, como se fosse duas setinhas para a pessoa clicar aqui no enviar mensagem. E aí quando a pessoa clicar em enviar mensagem, já envia automaticamente. Lembrando que atualização do Facebook. Oh meu Deus, mais uma atualização do Facebook, sim. Facebook, a partir de agora, ele, ele permite apenas três linhas acima do vídeo no seu texto principal. Então evite escrever muito, porque quando a pessoa clica em ver mais, já conta um custo, tá? Já conta como um clique. Então evite ter esse ver mais aqui. Vai ser muito difícil agora com apenas três linhas, tá? Mas é o que é. O Facebook é, quer assim, ele que dita as regras e a gente só tem que obedecer. Então, infelizmente, está assim. É, não tem mais muito o que a gente fazer, tá? É, só até evitem deixar mais texto para baixo. Os meus anúncios antigos todos eu vou ter que atualizar agora. Mas enfim, feito isso, ó, já estou com o Pixel ativado aqui. Então, se alguém comprar através disso na janela de sete dias, a pessoa entrou em contato comigo no WhatsApp, recebeu uma mensagem automática dizendo para acessar a aula gratuita, acessou a aula gratuita, a aula gratuita já está dentro da página de vendas, a pessoa decide comprar o curso, pronto, já vai automaticamente ficar marcada uma conversão para esse anúncio aqui, porque o Pixel já está otimizado. Pixel dá para fazer um curso inteiro só de Pixel, então a gente não vai entrar muito a fundo em Pixel aqui agora, tá bem? No curso Tráfego Massivo, eu ensino passo a passo como configurar o pixel e deixar ele funcionando. Inclusive, esse aqui é o pixel do tráfego massivo, que é o que eu ensino dentro do Facebook, dentro do curso, tá? Show! Só que, Gabriel, eu não quero, eu, Gabriel, não quero fazer é, um anúncio do zero. Por quê? Porque eu já tenho um anúncio existente. É só eu vir aqui agora, usar a publicação existente e procurar pela minha publicação. Ó, tá aqui, ó. Me chame no WhatsApp, tá vendo? Já teve é, 23 comentários, 200, 359 curtidas, 17 compartilhamentos. Então eu não vou criar um novo. Eu vou aproveitar esse um que eu criei e que já tem prova social. Então eu vou simplesmente pegar e clicar aqui em cima dele e vou clicar em continuar. Pronto. Ele já vai puxar todo, é, toda a prova social. Olha que lindo isso aqui. Olha toda a prova social que esse anúncio tem. E aí a gente vai poder ver os comentários. E é muito importante enviar notificação para o Facebook. Para qual Facebook ele manda? Ah, manda para esse Facebook mesmo. A gente pode ver o anúncio. Ah, como vocês podem ver, eu estou fazendo um anúncio num perfil Samira, não sou eu. Por quê? Porque o Facebook bloqueia perfis. Meu perfil já foi. O outro perfil que eu usava para anunciar já foi. Estou usando um terceiro perfil aqui já. Então é normal você perder perfil, é normal você perder gerenciador de negócio, é normal você perder conta de anúncio. É o Facebook só sendo o Facebook. Sim, ele cobra quando dá o um clique em ver mais. Essa aula vai ficar disponível no YouTube. Ela está disponível. Depois que terminar a live aqui, já fica automaticamente no YouTube. Agora em algum lugar. É, ele disse que vai mandar uma notificação, mas não mandou, né? Não mandou. Ah, que alegria. Se funcionasse seria tão bom, né? Ó, vamos lá, vamos de novo. Clicar aqui, enviar notificação. Uma notificação foi enviada para a conta do Facebook de Samira. Bababá. Cadê você? Notificação. Opa, quero atualizar. Se não aparecer agora, eu desisto. Olha só essa postagem, hein? Vou até dar um like aqui, como Samira um coraçãozinho. Não, não apareceu. Enfim, é o que é. Vamos fazer de conta que tá tudo certo. Então, o que eu queria ver são os comentários, porque tem muita gente que vem para comentar besteira, comentar idiotice, e aí você vai ocultando. Quando você oculta um comentário, oculta para todo mundo e só fica aparecendo para a pessoa que comentou. E ela acha que ela tá arrasando e na verdade você ocultou e ninguém está vendo o comentário dela. Então, eu queria ver esses 44 comentários aqui, mas não deu pra não deu pra ver. Beleza? Mas tá feito o meu anúncio, tá vendo? Infelizmente ele tem mais texto. Antes não aparecia esse ver mais. Agora somente três linhas. A partir de três linhas, o Facebook já bota ver mais. Pronto. Feito isso, o que, que eu preciso mudar aqui? Vamos lá. Algumas partes. Vou botar aqui anúncio 01. Agora eu preciso mudar os nomes, tá? Que foi algo que eu não fiz. Anúncio 01. Show. Deixo aqui assim. O rastreamento já tá ok. Tenho que mudar aqui nos conjuntos também. Quem é o meu público aqui? O público aqui é feed de Facebook. É a primeira coisa. Que eu coloco sabendo para onde eu estou direcionando. Então feed de Facebook é 28 a 32, é, 62 anos. Opa, feed de Facebook 30, 28 a 62 anos. Donos de pequenas empresas, ou propria, proprietários de pequenas empresas, mais marketing digital. E assim eu vou criando aqui o meu o meu público, pessoas que moram no Brasil, então não preciso colocar é, posicionamentos só Facebook e aqui eu coloquei internet e tá, tal orçamento, beleza? Para mim essas informações aqui são são as são as necessárias. Feed de Facebook é esse anúncio, 2862 é o público a idade do público e pessoas que têm que são donos de pequenas empresas e interesse em marketing digital. Prontinho, está feito. Quando eu fiz isso já posso clicar aqui em continuar e eu já vou vir aqui em publicar, confirmar. Nosso anúncio está sendo publicado. Ele já vai aqui ficar em rascunho, depois já vai para análise. Saiu da análise, ele já daqui a pouco deve estar tá ativando, tá? Essas contas já não todas eu já dei uma pequena aquecida, tá? É muito importante. Não saia anunciando isso aqui que eu estou anunciando sem ter dado uma leve aquecida. Pode ver que tem é, campanha de envolvimento, campanha de tráfego, do tráfego massivo aqui, que foi uma aquecida que eu dei nessa conta antes de fazer isso que eu estou fazendo. Show? Então, beleza. Temos aqui. A nossa campanha, que é o objetivo de mensagem, e temos um conjunto de anúncios que cai dentro do feed do Facebook móvel para quando a pessoa clicar, cair dentro do nosso WhatsApp. Agora a gente precisa duplicar e colocar somente para o Instagram. É, vocês estão conseguindo acompanhar? Sinais vitais, me deem sinais vitais. Vocês estão por aí? tá todo mundo ok? Alô, alô, um, dois, três, testando. Me deem sinais vitais para eu saber que vocês estão vivos. Sinais de vida. Podem botar palminha. Palminha é um bom sinal, coraçãozinho, qualquer emote com que for, só para eu saber que vocês estão vivos, estão por aí me acompanhando e tá tudo certo na live. OK? Sinais vitais. Vou esperar. Vou tomar mais um gole. Cara, o café tá geladíssimo, mas tá, enfim, é o que é. Cadê os sinais vitais? Ninguém vai dar sinal vital? Aí, sim, Júnior mandou, Valmir mandou. Sim, OK, Roberto Shiba. Prega a mola! Que isso, prega -mola. Sim, sim, Alessandro mandou, Roger mandou. Eu não sei o que é prega mó, Júnior. Top das status está aqui, tá tudo perfeito. Valeu, valeu, valeu. Show, beleza. É, eu, eu adoro sinais de porque eu vejo que realmente vocês estão aqui mandando mensagem. Estou por aqui, o Agnaldo mandou, o Itacir mandou Palminha. Gabriel, explica rapidinho, por gentileza, dicas para adicionar formas de pagamento no Facebook novo sem bloco. Paypal. Não coloca cartão de crédito, não coloca boleto. Coloca a sua conta do PayPal e coloca vários cartões de crédito na sua conta PayPal. Porque quando a cobrança vier, ela vai cobrar do PayPal, o PayPal vai testar os meios de pagamento. Se não passar num, vai no outro. Se não passar num, vai no outro. Se não passar num, vai, passa, vai no outro. Até que alguma aprove para você e aí a, a, a cobrança caia. Outra coisa importante para meio de pagamento: de, lá depois na conta você pode baixar para as cobranças caírem a cada 600 reais, a cada 500 reais, a cada 400 reais. Para que você não. Aconteça que nem aconteceu pra gente agora que a gente tava com um cartão cadastrado que o limite era 1.250 e o Facebook bateu uma cobrança de 1.259 e travou as contas de anúncio. Então é coloque baixinho a, o seu orçamento, a sua é, limite de cobrança com o limite de cobrança baixo. O Facebook vai cobrar sempre que bater 400, 500 reais. Para você é melhor. É só o que eu, o que eu recomendo muito. Tá, tum, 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 valeu. É, Dá para excluir as pessoas que chegaram na sua página de vendas? Dá! Você cria um público das pessoas que acessaram a página de vendas e aí coloca esse público como negativo, exclui esse público e já era. Show? Beleza, é, várias pessoas mandaram mensagem para continuar o que está fazendo. Beleza, vamos lá então. Agora eu vou fazer para a feed do Insta. Então eu já tenho para o feed do Facebook, agora feed do Insta. Como que eu faço? Ó, aqui. Respostas é o meu objetivo, então eu vou anunciar com o objetivo de mais respostas no meu WhatsApp. É, controle de lance eu recomendo não deixar. Deixa o Facebook otimizar e aos poucos ele vai baixando para você. WhatsApp, a página do WhatsApp já está aqui vinculada, o meu número, orçamento diário de 20 reais, é, tudo ok, tudo ok, tudo ok, tudo ok, tudo ok, tudo ok, tudo ok. Aqui a gente vai mudar de feed de notícias do Facebook para feed de notícias do Instagram. E vai anunciar agora somente no Instagram. Com todas as mesmas configurações. Posso clicar em publicar, por quê? Porque o meu anúncio eu não criei ele, eu já puxei uma publicação existente. Então, sempre que você. Sem anúncios ativos, por quê? Ah, tá. Vamos ver o que aconteceu aqui. Que Vou fechar. Eu quero descobrir o que aconteceu com o meu anúncio. Publicar itens no rascunho. Publica, publica. Você está usando o Instagram com um posicionamento. Selecione uma conta do Instagram. Ah, não tem. Oxe. Você está usando o Instagram com um posicionamento. Seleciona uma conta do Instagram para representar a sua empresa e usar lá, lá, lá. Tá, mas cadê essa opção? Por que que o Facebook tirou a opção? Ver publicação existente, usar publicações existente, lá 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 lá. E aí, Facebook é onde é que eu seleciono, então, Vou clicar aqui em dar feedback. Não. Realmente não apareceu antes né, para a gente colocar a nossa página. Eu preciso selecionar a página. A página é a minha conta do Instagram. Alguém viu aonde foi parar nesse novo modelo o nosso. Para selecionar a página que vai rodar o anúncio? Será que é aqui? Será que ele está pedindo para mudar aqui? Vamos ver. Editar. Porque sempre é lá no anúncio né, que a gente seleciona a página. E agora... Ah, porque eu selecionei a página aqui. Tá, beleza. A página estava selecionada aqui, mas nessa página já está vinculado o meu Instagram. Por que, que não está funcionando? Ah, Facebook, por que, que você muda a cada três minutos? Eles não têm mais o que fazer, eles ficam mudando. Eu não consigo encontrar aonde colocar a página certa. Se vocês souberem aonde eu consigo. Ó. Feed do Facebook não seria melhor no formato quadrado? Cara, não. Sabe por quê? Porque o feed 4x5 ele ocupa mais espaço na sua tela. Então, é melhor o 4x5 do que só o quadrado. Assim como no Instagram também. Utilizem sempre é, quadrado. Sempre quadrado. Sempre 4x5. Porque ocupa mais espaço na tela. Logo as pessoas dão mais atenção. Cara, gente, aonde eu encontro a opção de escolher uma página será que se eu criar um do zero talvez ele queira isso tá talvez ele queira que eu crie um do zero então deixa eu mudar aqui para criar um anúncio e aí ele vai provavelmente me pedir para segmentar a minha página sumiu sumiu a opção de escolher a, o perfil a conta no instagram vocês viram em algum lugar alguém viu onde que foi parar isso Acho que lá na parte do criativo que vincula o Insta. Então, eu tô aqui, eu tô aqui, Alexandre. E que maluco, cara. Essa é a nova versão do Facebook. Antes, todo anúncio que você vai fazer, ele escolhe, ele pede para escolher a página e o Instagram embaixo. E agora, como sempre, eles acabam fazendo essas barbaridades de querer ficar mudando tudo e não aparece mais. Por que, Facebook, você me faz isso? Sim, talvez. Talvez eles querem que eu coloque o Facebook e o Instagram junto, tá? É... Numa... Ó, seria aqui, destino das mensagens. WhatsApp, beleza, essa página já está vinculada, roda nessa página. Será que não está vinculado o meu Instagram a essa página? Talvez seja isso. Vamos ver aqui. A gente vem aqui em configurações do negócio. E aqui em configurações do negócio, a gente vai vir em... É contas do Instagram. A minha conta do Instagram está aqui, ativos conectados. As contas de anúncio estão aqui, todas elas. Eu teria que adicionar talvez o ativo página, mas o ativo página não aparece aqui para adicionar. Vamos vir na página então. Vamos vir aqui em página. Gabriel Roque é, parceiro, adicionar pessoas. Aí não aparece a opção de adicionar conta de anúncio. Adicionar conta do Instagram. É Facebook. Se não fosse tão complicado, seria mais fácil, né? Só para confirmar, deixa eu botar aqui na DigiWork 3, que é a que a gente está anunciando. Uma conta de anúncio foi adicionada à conta Instagram. Será que não estava conectado? Tava, tá aqui, tá aparecendo. Beleza, tá conectado. Então voltando aqui pro gerenciador de anúncios. Tenta ver no anúncio anterior. É que no, o anúncio anterior ele é pro para o Facebook. Então o anúncio anterior era tranquilo. O problema está sendo esse aqui, que é agora para o Instagram. E aí, antes não tinha essa opção. Antes você selecionava lá. No modelo antigo, apare... né? que não é esse template aqui do Facebook, aparece para você selecionar a conta do Instagram lá ou para você deixar a sua página. A gente vai encontrar. É bom a gente ver esses problemas aqui. É... Ah, tá. Boa. Que a gente parou aqui, ó. Aqui que você seleciona somente dispositivos Android, somente dispositivos iOS. Você segmenta aqui, ó. E aí segmentando aqui, é, você pode segmentar somente os melhores, os melhores Androids aqui, ó. Pode tirar isso aqui. Aí você vai colocar, por exemplo, é, S9 Plus, S9 Plus. Samsung Galaxy S9 Plus, S9 para S10, é, que são os melhores aparelhos da, da do Android, tá vendo? Você vai segmentando assim. Depois eu vou mandar as listas de melhores, melhores dispositivos Android e iOS. Mas não é o nosso caso aqui agora. Isso aqui eu vou deixar para todos os dispositivos móveis. Velho, que triste quando o Facebook apronta é dessas. Editar Fechar ele não, não aparece em nenhum lugar e não aparece para corrigir um erro. É de só clicar e ir até lá. Vamos lá. Tá aqui, tudo certinho. A identificação do ator do Instagram é necessária. Selecione uma conta do Instagram para exibir essa prévia. Tá, e aonde que eu seleciono essa, prévia, essa conta? É, é galera... Tem, caímos numa pegadinha aqui que não estou não encontrando a saída. Se vocês conseguirem me ajudar, volta para a versão antiga. É uma boa. Tenta ver o anúncio anterior. Aonde tem, tem a opção de voltar para a versão antiga aqui? Redefinir. Gerenciador de anúncios. Vamos ver se tem essa opção. Deixa eu tentar publicar de novo. Agora ele vai, só o que falta. Não, que exclui o quê? Toma, agora foi. Me explica, explica para mim. Se você está aí assistindo, diz assim, Gabriel, eu entendi o que aconteceu. Eu entendi. Naquele momento ele não aprovou por, não passou por isso e agora ele passou por aquilo. Expliquem para mim. Expliquem para mim o que, que aconteceu. Por que que agora ele foi para análise? E antes não. Então tá feito. Eu não sei realmente o que, que a gente fez aqui que fez ali para análise. Se foi ir lá vincular o Instagram, só que já estava vinculado aquela conta do Instagram e eu não selecionei ela aqui em momento algum, mas passou. É o Facebook, chamado Facebook nesse momento, tá? Clica na, <laughs> clica nas setinhas embaixo da logo do Facebook. Deve ser aqui. Bom, mas enfim, depois eu vou dar uma olhada, realmente. Se a gente ficar voltando agora para outra versão, vai ser complexo. Mas vocês viram o que acabou de acontecer? Não estava aceitando. Não estava aceitando. Aí eu fui lá no, nas contas do Instagram, vinculei a conta do Instagram que já estava vinculada a essa conta de anúncio, voltei, botei para análise e aí aprovou. Se vocês conseguirem me explicar. Simplesmente foi um bug, é isso mesmo. Aí às vezes a gente cai nessa noia e não consegue descobrir, não sei o que, fica horas em volta. E é só um bug no Facebook. Então é só pra gente ver o que a gente enfrenta quando a gente está fazendo um anúncio no Facebook, tá? É, você não tinha atualizado a página depois de ter colocado o Insta lá no gerenciador? Só que já tava. Esse é o problema, já tava antes. Mas enfim, tá feito aqui. E aí alguém tinha me perguntado antes, eu acho que até foi o Júlio, como é que faz para excluir esse público que a gente já anunciou? E tem algumas formas, tá? Uma das formas que você pode fazer é vir aqui, ó. Vamos, vamos só selecionar. Isso aqui é uma, uma coisa que eu acredito que todo mundo consegue pegar e fazer. Eu venho aqui embaixo e aí vai ter salvar este público, tá vendo? Que é marketing digital mais donos de pequenas e pequenas empresas. Eu vou clicar aqui em salvar este público e aí eu vou salvar, por exemplo, é, pequenas proprietários de pequenas empresas mais marketing digital. Salvei. Nossa, cliquei do lado. E aí some tudo. Proprietário de pequenas empresas mais marketing digital. Coloquei tudo aqui. Salvar. Beleza. Salvei esse público. Não tinha publicado ainda? Vamos publicar de novo então. Com o público salvo, aí agora eu posso vir. Vou duplicar aqui. Deixa eu fechar esse trem. Vou duplicar o de feed para criar mais um de feed. Tem um revisar e publicar ali. Tem que ver o que é esse. Revisar e publicar. Ó, aí aqui eu posso vir e exclu excluir esse público, tá? Então ele já está aqui. Eu vou clicar em Editar. Aqui em Editar eu posso pegar Excluir e aí, se não me engano, ele vai aparecer o público que a gente criou. Público semelhante, público personalizado. Vamos ver. Aí esse público não aparece, mas ele aparece aqui. E aqui também não. Então de que adianta salvar? Ah, eu estou editando ele aqui. Tá, deixa eu tentar excluir ele. Será que eu preciso criar um novo? Vocês já fizeram por esse modelo? Vou clicar em criar um novo. Vamos lá, excluir. Ele não aparece aqui. Por que, que o Facebook complica tanto? Até pouco tempo atrás eu fazia esse modelinho. Criava o público e depois eu trazia ele de volta para cá e excluía e criava um novo em cima. Mas, se isso não é possível, a gente tem ele. Então deixa eu fazer o seguinte, para a gente não se embananar, fechar. Eu vou excluir isso aqui que a gente duplicou. Excluir. Ok. E eu vou duplicar de novo. Feed de Facebook. Deixa eu só ver o que tem para revisar e publicar. Feed Insta. Posicionamento e público. Deixa eu só publicar isso aqui para não ficar nada para trás. Eu vou deixar rodando esses anúncios depois, tá? Beleza, tenho eles aqui, vou clicar em duplicar. Campanha original. E aí agora é só a gente pensar então. Se a gente tem esse nosso público aqui, vou clicar em editar. E aqui em editar eu posso simplesmente agora pegar e excluir. Então quem eu quero excluir aqui? Eu quero excluir pessoas que são proprietários de pequenas empresas, eu posso excluir o proprietário de pequenas empresas e anunciar, por exemplo, ou diferente, tá? Eu vou excluir marketing digital. Ó, excluindo interesses marketing digital. Aí eu vou tirar ele aqui de cima. E aí eu vou anunciar para proprietários de pequenas empresas que têm também interesse em é, vendas. Vendas. Pronto. Olha o que, que aconteceu. Eu agora estou anunciando para uma outra fatia aqui. Se eu ver se vocês conseguem ver. Eu tenho aqui marketing digital, proprietários de pequenas empresas. Beleza. Agora eu tirei o marketing digital. E eu estou anunciando para uma outra fatia aqui de vendas. Então, estou anunciando para proprietários de pequenas empresas que têm interesse em vendas. É essa fatia aqui. E eu tirei essa fatia toda aqui. Entende? Foi isso que a gente acabou de fazer. Então, proprietários de pequenas empresas têm interesse em vendas e não têm interesse em marketing digital. Vou alcançar um novo público. Posso clicar em atualizar. Seu público foi atualizado. Será que atualizou lá no outro também? Só porque eu atualizei o público? Deixa eu ver aqui. Publicar, achei, tem de rascunho. Vamos lá. Aí não faz sentido a gente salvar o público, tá? Porque não tem mais a opção de puxar o público simplesmente para negativar aquele e criar um outro do zero embaixo. Então, como não tem essa opção, a gente vai simplesmente pegar e ver se a gente atualizou o público aqui de baixo também. Editar. Não. Interesse. Ah, ele atualizou de todos. Parabéns, Facebook. Cada vez complica mais o negócio. Galera, então é o seguinte. A gente vai pegar e criar um novo público aqui. Nesse e nesse. Deixa eu só fechar. Vocês entenderam o problema que aconteceu aqui? A gente salvou o público. E agora toda a edição que a gente faz, ele edita o público. Então, para facilitar a nossa vida... Fechar, vamos pegar e tirar esses dois, e agora cada vez eu tenho que clicar fora e a gente vai voltar do zero que a gente fez antes. É, é isso mesmo, Facebook é assim mesmo. Vamos botar aqui marketing digital. Nossa! Me estressei, cara. Real. Fico muito chateado quando as coisas mudam e a gente está fazendo uma aula ao vivo e o troço está completamente diferente. Beleza, vou salvar esse danado desse público desse jeito. Só clicar em publicar que ele já deve de salvar. Pronto, já salvou, atualizou dos dois de baixo. Agora, para esse aqui, eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar e vou criar um novo público. Cadê o público desse? Por que, que eu fiz isso? Porque quando eu coloquei marketing digital aqui, ele atualizou dos dois de baixo também. Então, os dois de baixo. Fechar. Os dois de baixo já ficaram só interesse e marketing digital, problema é proprietário de pequenas empresas. Então esses dois já estão em análise. Agora eu só vou mudar esse de cima. E esse de cima eu vou criar um novo público. Criar novo. Se Deus quiser, ele não vai me estressar. 2862 marketing digital, proprietário de pequenas empresas e aí eu vou excluir aqui agora marketing digital. E colocar vendas lá. Vocês entenderam? Deu uma confusãozinha aqui. Vocês conseguiram entender? Todo mundo está tranquilo? Está conseguindo acompanhar? Conseguiu entender que a gente se embananou aqui? E aqui eu vou botar vendas. Como eu tinha colocado antes. Vendas. Que público, pequenas, donos de pequenos negócios, pequenas empresas que têm interesse em vendas e não têm interesse em marketing digital. Já tirei o marketing digital aqui. Perfeito. Então agora eu tenho um novo público. Eu posso clicar em criar novo público e tudo mais, mas eu não vou fazer isso. Eu só vou clicar aqui em publicar. Aí, agora, tá? Deixa eu só revisar e publicar tudo aqui, porque a gente atualizou tudo. Aí, agora, o que, que acontece? A gente vai ter dois aqui, que são o primeiro público que a gente criou. Marketing digital, mais donos de pequenos negócios. Marketing digital, mais donos de pequenos negócios. Esse de baixo também está igual. Marketing que toda vez que eu clico não vai cair não toda vez que eu clico tem que publicar o de baixo tá igual marketing digital cadê você ele sumiu tudo desbendito bendito Facebook Marketing, cara. Bugou tudo por inteiro. Vocês estão vendo isso? Sinais vitais, me deem sinais vitais, Gabriel. tô acompanhando. Deleta tudo e começa do zero. Eu tô quase no momento de fazer isso. Tá, deletar tudo e começar tudo do zero. Quando começa a dar esses bugs assim, então, eu vou fazer o seguinte para facilitar a nossa vida. Eu vou deletar esse aqui para a gente começar do zero, porque deu muito rolo aqui. É, para mim, na minha cabeça, eu sei o que fazer para resolver, mas é mais fácil começar do zero. Mas me deem sinais vitais, coloquem um coraçãozinho agora, se vocês estão visualizando o vídeo aqui ainda. Se está funcionando, está tudo rodando certinho. tá? E aí, o que, que eu vou fazer enquanto vocês me dão sinais vitais? Já vou selecionar aqui, vou editar os dois ao mesmo tempo. Legal, Felipe botou uma orelhinha, legal. Melhor do que um coraçãozinho. Atualiza a página. Tá, ó. Estamos aqui com os dois que a gente criou, um para feed e outro para. É, um para feed e o outro para. O feed de Facebook e o outro para feed de Instagram. Como a gente tem um diferente do outro, está escrito aqui valores mistos até aqui tudo certo. Aqui a gente tem marketing digital e aqui a gente tem proprietários de pequenas empresas. Pronto, está tudo certo aqui, tá? Idade aqui é, a gente tem que colocar, redefinir. A idade é de 28 a 62. Legal, valeu pelos coraçõezinhos. 28 a 62. Gênero aqui também, não tem que ter valores mistos. O gênero é todos, todos. Ah, tá igual. E aqui, marketing digital e vendas. Por que, que tem marketing digital um Deixa eu tirar e vou colocar de novo. Vou tirar tudo, vou colocar tudo do zero. Então, marketing digital. E aí, limitar público, proprietários de pequenas empresas. Pronto. Consegui. Criei a nossa primeira fatia. Os posicionamentos já está tudo ok, tudo certinho. Só vou clicar em publicar. Não salvei público. O que deu rolo foi eu salvar o público para tentar excluir ele depois. Feito. Então, esses dois aqui estão feitos. Está tudo certinho. Agora o que eu preciso fazer? É pegar um desses, o, por exemplo o feed de Facebook e aí eu vou duplicar o feed de Facebook dentro da campanha original e aí aqui agora eu vou mostrar para vocês como excluir certinho. Já vou vou tirar isso aqui, é, a gente não vai ter marketing digital, marketing digital vai estar tá negativado, então eu posso botar assim e aqui eu vou botar vendas, tá? E aí aqui eu vou puxar agora para excluir marketing digital, então já vou colocar excluir. E aqui dentro de excluir eu vou colocar marketing digital. Pronto. Tiro ele daqui. Não sai automaticamente. Eu preciso tirar. E aí aqui eu vou colocar vendas. Pronto. Opa, botei dados demográficos. É melhor botar interesses. Vendas. Interesses em vendas. Pronto. Tenho um novo público: donos de pequenas empresas interessados em vendas e que não estão interessados em marketing digital. Que é a forma certa de você limitar para o Facebook feed de notícias do Facebook tudo certinho Clique em publicar pronto tenho três conjuntos de anúncios rodando agora 20 reais de orçamento em cada um dos conjuntos de anúncios. estou aqui tum, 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 tamo junto legal estou finalizando meu produto aqui mas não cheguei a publicar ainda porque não sei como assim publicar no Hotmart monetizeedu é isso é, gostaria de uma noção geral é nossa, mas aí vai fugir completamente do nosso escopo aqui de anúncio no Facebook, tá? É, eu recomendo você assistir as aulas gratuitas do curso Negócio Digital do Zero, tá? Vai no, no bota ipg.com.br/barra Negócio Digital do Zero, que vai ter tem aulas gratuitas lá falando sobre isso, viu, Alessandro? Vai te ajudar desse jeito. Ah, é, é um resumo de três horas para eu te resumir o que você precisa fazer. E tem aula gratuita ensinando isso. Gente, entendido aqui. Dúvidas, mandem dúvidas. Vamos começar a discutir sobre as dúvidas que vocês podem ter relacionadas ao que eu mostrei aqui. Se eu quiser, eu posso fazer esse mesmo de vendas, só que eu preferiria agora, ah, Gabriel. Qual é? Qual seria o próximo conjunto de anúncios que você colocaria para rodar aqui? Eu duplicaria esse do feed de Facebook e eu trabalharia mais em cima do Facebook, porque está saindo muito barato o clique do Facebook, tá? Então, qual seria um outro? Um exemplo, eu tenho uma concorrente. Quem é a minha concorrente que está aqui no Facebook que eu posso colocar? Eu posso excluir agora aqui também vendas. Eita, tem que ser, não é dados demográficos, tá? tem que tomar muito cuidado com isso. Ó, quando eu boto vendas, aparecem dados demográficos e vendas e interesses. Eu sempre tenho que selecionar o mesmo que eu selecionei lá em cima, que eu selecionei interesses. Ó. Quem é minha concorrente hoje? Camila Porto. Camila Porto ensina Facebook Ads. Eu boto aqui a Camila Porto, agora ele pegou baixíssimo, tá? Porque todas as pessoas que são proprietárias de pequenas empresas, vendas e marketing digital, elas já estão contidas naqueles anúncios, naqueles públicos que eu criei. Mas eu quero criar um específico para a Camila Porto, porque para mim faz sentido. Então o que, que eu posso fazer? Eu vou excluir aqui. Vamos ver, vou excluir esses dois que eu estava excluindo. Ó, 500 mil pessoas. Para mim faz sentido ter um conjunto de anúncios, mesmo que os outros eles já estão lá com interesses gigantescos, sendo segmentados e excluídos, faz sentido ter um Camila Porto aqui. Então eu posso deixar só Camila Porto aqui, porque ele está dentro do meu limite de pessoas quando eu coloco um interesse só. Um interesse só de 500 mil, é, 400, 500, 600 mil até um milhão e meio, dois milhões tá então tá dentro eu vou deixar a Camila Porto sozinha aqui como interesse e eu já vou botar aqui em cima Camila Porto pronto publicar tá indo mais um conjunto de anúncio para o ar vai para análise daqui a pouquinho está aprovado esse esse anúncio joga as pessoas para dentro do meu WhatsApp beleza então é assim que eu seguiria agora fazendo como eu sei que feed de Facebook é mais barato eu vou bater em cima de feed de Facebook que está valendo mais a pena nesse momento. Cê, é que nem bolsa de valores, você sempre tem que estar de olho em qual é o ativo, o investimento que está valendo mais a pena, ok? É, dúvidas, mandem dúvidas, vou parar de compartilhar minha tela aqui, senão já são 22,35. senão a gente se vai madrugada dentro. Ok, é, parar de compartilhar, nossa quanta coisa, eita ficou gigante, deixa eu só tirar aqui de novo. Arrumar aqui as mensagens. Mandem as dúvidas, que a gente tira mais algumas dúvidas. Daqui a pouquinho a gente já vai encerrando a nossa live. É, lembrando que as inscrições do Tráfego Massivo estão abertas. É, basta você acessar o link aqui embaixo. Tráfego Massivo, é pg.com.br barra Tráfego Massivo. Lá você tem acesso ao treinamento completo. E cara, que delícia fazer essa live. Foi muito bom. O cara é tipo vídeo-aulas gravadas ou tipo uma hora marcada para virar... Não, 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 não. As aulas estão dentro do portal, você faz a inscrição, você já tem acesso ao curso completo. Você pode assistir tudo e criar tudo no seu tempo. Pode fazer isso muito rápido, pode fazer isso em uma semana, como também pode levar dois, três meses ou mais, entende? É, a, o curso já está totalmente entregue lá totalmente não, porque a gente está sempre a, a, trazendo novas aulas. Então, simplesmente você acessa o curso assim que fizer a inscrição, já acessa o curso e já começa a implementar. As aulas estão todas lá dentro. Show, Eu acho que matamos bastante dúvidas. O curso Tráfego Massivo está com as inscrições abertas. O Jorge, Jorge está por aqui ainda. Sei se o Jorge estiver por aqui. É, Gabriel, Gabriel. E quando criamos a campanha o Facebook entrega para algumas poucas pessoas, é normalmente questão de orçamento, tá? Se dá uma aumentadinha no orçamento ele destrava e rola. Aprendi muito com essa live. Parabéns. Valeu, Alessandro. Que demais, cara. Foi muito bom estar fazendo essa live. Deixa eu desligar o ar aqui agora. Mestre, gratidão pela sua doação sempre. Valeu, Cristina. Que legal estar com você por aqui. Então, como assim 100% online? As aulas do curso estão disponíveis nesse exato momento. Se você fizer a inscrição agora, você já recebe o acesso e já começa a estudar o curso completo agora. Aí, ó, o Jorge está por aqui. O Jorge é quem vai liberar o curso agora para você junto com o bônus... Venda Massiva no WhatsApp, que a gente está liberando para quem fizer a inscrição hoje, e junto com o curso, as aulas, as gravações da imersão presencial de marketing digital. 12 horas de marketing digital aqui no Rio de Janeiro que a gente fez. Legal, o Alessandro mandou aqui também. Então é isso, galera. Façam a inscrição no curso Tráfego Massivo, o melhor curso de anúncios e campanhas no Facebook. Lá eu ensino tudo que eu estou ensinando aqui. A gente pega aqui uma parte mais superficial. Dentro do curso a gente entra a fundo na criação das contas, criação do gerenciador de negócio, configuração e otimização do pixel, coisas que são muito complexas de ensinar aqui agora. Dentro do curso, a gente tem isso mastigado no passo a passo. No evento do Facebook, eles citaram vários apps para criativo em vídeo. Não, eu utilizo um app que chama Ícaro e Jorge. <laughs> o meu app está aqui assistindo a live, o Jorge edita muitos vídeos para mim. E o Ícaro também, que é o editor de vídeo que a gente tem. Então, os vídeos que você vê editados são pessoas. que e normalmente a gente utiliza o Premiere. A Cristina mandou aqui: sou aluna do Gabriel, ele sempre dá o máximo dele. Que legal, Cristina. Muito obrigado pelo comentário. Solon Portes mandou: obrigado por compartilhar essas informações. Show, cara, que legal. Conteúdo de primeira: o Egli comentou. Egli, seja muito bem-vindo ao curso, tá? O Egli comentou aqui que assim que finalizar a live ele já vai fazer a inscrição. Então, seja muito bem-vindo. Quanto maior o valor que investe, maior o público que se atinge. Por aí, tá? Às vezes, tem formas de você otimizar o orçamento para não investir tanto, enfim, e jogar dinheiro fora. Que, sim, Valmir, Valmir, sim. É, Jorge, depois, vai liberar o curso. Pode liberar, Jorge, faz isso de presente. É um presente que eu estou dando para todos que fizeram inscrição no tráfego massivo já. Todos os alunos do tráfego massivo libera o curso Venda Massiva no WhatsApp, tá? É um presente que eu estou dando para vocês. Se curso gratuito, já imagina o curso fechado. É verdade, Cristina. É, se numa live a gente já está três horas aqui, imagina o curso fechado. Vou entrar no curso. Que legal. Seja bem-vindo, Alessandro. Estou esperando virar o um mês. Você e o Alex Vargas são os melhores. Que legal, cara. O Alex é meu amigo. Gosto demais dele. Eu normalmente converso com ele e pego o Instagram agora, porque ele tá lá no Rio Grande do Sul, em São Leopoldo. Eu estou no Rio de Janeiro. A gente se afastou um pouco. É, obrigado por me entregar tanto conteúdo rico de forma gratuita. Que legal, Alexandre. Obrigado. Este mês vai, vai ser meu investimento. Estou já aluno de outros cursos. Legal, Egli. Seja bem-vindo. Ser mais um investimento. Entendi. Já sou aluno de vários cursos seus. Esse curso é atualizado, Gabriel? Sim, Margarete. É o tempo inteiro, tá? O tempo todo a gente está atualizando as aulas e disponibilizando as aulas atualizadas lá dentro da área de membros. É, Valmir mandou aqui, muito bom, parabéns, legal. <laughs> Vários, é, entendi, fica tranquilo. Show, gente, então o link está aqui abaixo para você fazer a sua inscrição. Clica no link aqui abaixo, faz a tua inscrição no curso Tráfego Massivo. Se vocês querem, eu posso mostrar um pouco do curso Tráfego Massivo por dentro, se for do interesse de vocês, tá? Não tem necessidade de eu ficar abrindo se não for do interesse. Mas se vocês querem, ah, Gabriel, me deixa eu ver como que é o curso Tráfego Massivo por dentro, entender melhor quais são as aulas, o que que ele entrega, tudo mais, eu vou pegar, eu posso pegar simplesmente compartilhar minha tela aqui de novo abrir o curso e mostrar o passo a passo do que você vai aprender dentro do curso completo, tá? E lembrando que em breve, em breve, em breve dia 12 de setembro a gente vai lançar a nossa plataforma de automação no WhatsApp, chama Easy Sales é. O Rodrigo mandou, aqui já foi liberado o curso Venda Massiva no WhatsApp, legal Rodrigo que legal cara, que legal Legal que o Rodrigo já recebeu o curso Vena Massiva. Massa demais. Cara, não tem frescura, não tem mistério, não tem... É tipo, o Facebook é isso mesmo. Às vezes vai dar bug, às vezes a gente vai é, se estressar. Ó, o portal website que pediu mostre. Eu vou mostrar, não tem problema não, vou mostrar agora. Às vezes o Facebook vai dar um monte de estresse, como deu hoje. Coisas que mudam e por isso que a gente tem que estar tá sempre, é, é, sempre, sempre, sempre batendo cabeça tentando resolver é, fazer da melhor forma possível, tá? Então o curso ele tem um monte de atualização, a gente está sempre buscando atualizar e entregar para vocês o, o modelo melhor, o melhor modelo. Facebook muda a tela, a gente vai lá e tenta mudar as aulas, atualizar. A gente já gravou todas as aulas em cima desse novo modelo. Às vezes as coisas vão fluir, às vezes não vão. Enfim, é, dentro do curso eu vou mostrar o passo a passo de como resolver todos os problemas sem mistério. Então eu vou compartilhar aqui, vou dar uma mensagem aqui, pronto. Vamos lá. Vou compartilhar minha tela e vou mostrar como é o curso de Tráfego Massivo por dentro, tá? Eita, toda vez que eu troco de tela fica gigante. Eu tenho que arrumar isso daqui. Enfim, não preciso me estressar com isso agora. Só que eu acho que para vocês vai ficar esse negócio na frente, né? Toda mensagem que vocês mandam vai acabar ficando gigante desse jeito. É... Cadê você? Aqui. Só diminuir isso aqui de novo. Eu não, não podia estar tendo que fazer isso toda vez. Não, não pode fazer isso toda vez. Eu teria que ficar meio que por padrão. Deixa eu ver a mensagem. Não existe ninguém que entrega tanto conteúdo de graça no YouTube como o Gabriel. Que legal. É, portal Website é o nome da minha empresa. Meu nome é Roberto. Ah, legal, Roberto. Show. Então vamos lá. Tô compartilhando aqui minha tela. É, aqui eu vou abrir vou abrir, vou abrir, vou abrir, vou abrir, numa aba anônima aqui mesmo para mostrar do zero, tá? Quando você, quando você recebeu o acesso, você recebeu o acesso a essa área de membros aqui, é cursos.rokembar.ch. tá? Aí vai ter esse login, eu vou fazer login aqui com o meu, tá? Então eu já tenho a minha senha, meu nome aqui de usuário, clico em acessar, e aí, é, como eu sou o administrador, cai aqui, vocês como alunos entram nessa tela aqui. Aí aqui tem várias, vários cursos e tal, esse aqui é um curso que a gente vai tirar agora há pouco, Daqui uns dias, porque é um curso em parceria. Inclusive, Jorge, se estiver assistindo, pode deletar já o fit lucrativo daqui, porque já está na outra área de membros, para deixar só os cursos de marketing digital. O Venda Massiva no WhatsApp é esse daqui, que vocês vão receber como bônus, tá? Aí aqui estão todas as aulas do Venda Massiva. É... Mas voltando aqui, nossa lista de cursos. Aqui está o tráfego massivo. Esse aqui é a imersão presencial de marketing digital no Rio de Janeiro. Vou mostrar os bônus primeiro. Então, sei lá um exemplo. Vamos pegar aqui estratégia de vendas por grupo no WhatsApp parte 3, tá é, aí aqui tem todas as aulas explicando passo a passo como funciona a estratégia de vendas por grupo ajude no depois ajude as pessoas do grupo da mesma forma que seu produto ou serviço ajuda e aí aqui, então por exemplo ah mas eu vendo uma blusa ou eu vendo uma roupa mente esses dois dias o seu objetivo esse é o bônus que vocês vão receber um dos bônus o, Cur, o cru evento presencial de marketing digital que a gente fez aqui no Rio de Janeiro beleza então tem todas as aulas aqui as aulas estão sendo editadas e vão Entrando aqui é, dentro. São 12 horas de conteúdo, tá? São 12 horas de conteúdo de é, marketing digital que a gente fez nessa imersão aqui. Várias pessoas que hoje passaram aqui participaram dessa imersão. Enfim, isso aqui aconteceu há três semanas atrás, então o conteúdo é super atual. E aqui o famoso tráfego massivo. Então você tem todas as aulas aqui. Pegar, por exemplo, o módulo 17, iniciando suas campanhas de tráfego massivo. Aí, aqui você tem todas as aulas. Um exemplo, finalizando a criação da campanha de performance. Aí, eu estou aqui criando campanha de anúncios. Vamos lá, então, para nossa última aula dessa etapa aqui, que é fazer a última duplicação de conjuntos de anúncios. A gente já tem o nosso primeiro rodando ativo, o segundo ele está em análise, tá? tá? publicado. Eu vou pegar esse segundo e duplicar. Ah, por que não fazer... E é quase que o mesmo modelo aqui. Eu vou mostrando no flipchart, vou fazendo aqui com você, mostro na teoria e mostro na prática e vou fazendo do segundo conjunto de anúncios, e no... um por um junto com você aqui, tá? Então, aqui você pode ver todos os módulos, é, planejamento estratégico, estrutura massiva, aquecimento de contas, criação de públicos, modelo de anúncios perfeito, modelos de campanha de vendas, iniciando suas campanhas de tráfego massivo, jornada de remarketing analisando os resultados e escalando as campanhas. Então essas aulas elas vão sempre sendo, tendo aulas acrescentadas, tendo aulas retiradas, é um curso que ele é vivo, é um curso dinâmico que a gente está sempre melhorando ele. tá? Então, por exemplo modelos de campanhas, aí aqui tem toda, essa par toda a parte de modelo de campanhas de venda, ok? Tudo bem, passo a passo aqui, para que vocês consigam entender como que monta a estrutura, modelo de campanha de vendas e por aí vai. Beleza? É, não sei se tem muito o que mostrar, esses são os três que vocês vão receber então hoje, os três atualizados aqui da plataforma com é, tela, captura de tela e por aí vai, tá bom? Deixa eu voltar aqui para o meu OBS, ver se tem algum comentário... Não existe ninguém, ok. Uma dúvida: se eu tiver uma dúvida, é, eu pergunta para é, fazer da aula. Tem algo do tipo perguntar e você responder. Normalmente, os alunos acabam participando dessas lives aqui, tá? Inclusive, hoje, como eu vi que vários alunos participaram, eu vou começar a disparar. Essas lives elas vão ter uma frequência. Então, ah, uma vez por semana, talvez toda quinta-feira e tudo mais, eu acabo fazendo uma live como essa. E aí essa live eu posso abrir para os alunos participar? O que, que acontece? Todo mundo ganha. Os alunos têm as respostas per... responder as perguntas respondidas. Eu dou prioridade para quem é aluno. É, quem está vendo pela primeira vez vai ver um conteúdo riquíssimo e vai ver que tem um curso muito grande, é, completo. Então todo mundo ganha. O aluno ganha, a pessoa que está chegando pela primeira vez ganha e eu ganho porque todo mundo... as pessoas entendem o quão bom é o curso. É, então o que eu estou pensando é isso, tá? fazer uma live uma vez, duas vezes por semana, onde você pode mandar as dúvidas e a gente debater e, e responder essa dúvida em vídeo, ao vivo, como esse de hoje, tá? Inclusive, eu posso dar prioridade no futuro para responder só os alunos e aí vocês vão mandar mensagem por dentro da plataforma do curso, enfim, e eu respondo vocês e quem está assistindo é, a live aí, sendo transmitida no YouTube acaba participando do curso para entender, aprender tudo sobre o Facebook e ter as respostas também. Se ter as dúvidas respondidas gente é isso basicamente eu acho que deu para gente tirar bastante dúvida deu para vocês verem o curso sinais vitais vocês conseguem me mandar sinais vitais por aí gabriel custo por resultado com objetivo mensagem sai 14 é sai tá muito caro para você é, não tá muito caro muito caro eu pago trinta e poucos centavos 40 centavos por, por mensagem Tá muito caro vale você testar novos públicos tá vale buscar novos públicos aumentar o tamanho do seu público mudar o criativo faz vídeo chamando que você vai ver que vai sair muito mais barato esse curso tem presencial não é por enquanto não é... esse curso você tem presencial ou outra conversão para outros cursos para próximos níveis não a, a gente vai fazer eventos presenciais sim a imersão presencial de marketing digital que a gente fez aqui no rio foi a primeira. Mas a gente pode voltar. Vai provavelmente fazer São Paulo. Vai começar a rodar o Brasil fazendo essas imersões. É, mas se tivesse isso embaixo das aulas, a pessoa não nos viria. É, tem. A grande questão é: a resposta em texto muitas vezes é difícil de ser compreendida, principalmente no Facebook, tá? Então, imagina você me mandar assim, Gabriel, o que, que é melhor, A ou B? E aí, nossa, para ter um desenvolvimento dessa resposta, eu vou ter que fazer um, uma Bíblia muitas vezes. Então, é melhor pegar. E trazer para dentro de uma live e tirar ao vivo na live as dúvidas, tá? E aí tem uma dúvida, uma, uma pergunta e respostas toda semana na live. Ok? Pelo menos essa é a minha visão, tá? É, eu não gosto muito desse modelo, não. Eu já tentei fazer esse modelo de responder debaixo da, da aula, só que é muito gigante, muito gigante. São Paulo, por favor. A Margareth mandou. São Paulo vai ser uma das primeiras, tá? É, eu tenho já uma data agendada para o Rio de Janeiro aqui, para depois de uma viagem que a gente vai fazer agora, Segunda-feira a gente viaja, na volta a gente, na volta a gente vai fazer provavelmente Rio de Janeiro, depois já São Paulo. É, sobre as lives, eu mando sempre na minha lista do WhatsApp, tá? Então, se você é aluno ou não é aluno, manda uma mensagem para mim no WhatsApp, que eu vou te adicionar na lista e você vai participar de todas as lives sempre. Eu mando lá pelo WhatsApp. É, Gabriel, só posso iniciar o curso no final do mês de setembro, porque nesse momento eu não tenho grana. Tudo bem, Aguinaldo, até lá o curso vai entrar ainda mais robusto, mais completo. Eu tenho certeza que você vai pegar ele num momento muito bom. Valeu, Roberto. Ok, grato. Gente, vamos finalizar. É... Assim, normalmente quando eu faço meus eventos ao vivo, e agora já vamos fazer três horas que a gente está aqui conversando, mas quando eu faço meus eventos ao vivo, tipo no Rio de Janeiro, São Paulo, por aí vai, no final do evento eu sempre peço uma coisa. Eu peço para você que assistiu o evento, que participou do evento, deixar... Alguma sacada que você pegou em texto aqui mesmo pode deixar agora para mim, é... Gabriel. Eu gostei muito da dica que você deu sobre excluir público, sobre o criativo, sobre usar a publicação existente. Alguma coisa que chamou a atenção para você? Aquela ideia de você pegar somente quem está viajando para um determinado endereço é, para participar de algum evento que faz parte do teu público. Então deixa aqui para mim o que que foi que mais chamou a atenção? Que realmente você curtiu aprender hoje aqui nessa live? Tá? Mandem aqui para mim o que, que vocês mais gostaram ao participar da live hoje. Isso vai ser uma forma bem legal da gente fechar o nosso treinamento hoje. Essa nossa live. Já pensem em algo rápido e objetivo que você mais gostou ao participar dessa live. O Alexandre já começou aí, eu acho que ele deve ter dado enter e enviou automaticamente. Eu vou esperar aqui vocês irem mandando essas mensagens. Legal, tem várias pessoas aqui já mandando mensagem. Solon já me mandou mensagem aqui para adicionar na lista. Tem mais uma pessoa, final 35. Mais uma pessoa aqui, final, enfim, 69. É, a parte do evento, legal. Gostei de tudo que você falou na live. Foi show. Valeu, Roberto. É, conjugar Face com Instagram. Legal, maneiro. Muito bom, muito bom, muito bom. Beleza, gente. Então... A dica do público da Vtex foi fantástica, maneiro. Extração de dados de conjunto de anúncio. Legal, legal, legal. Para mim, puxar o um anúncio para ter a mesma prova social. Ah, sim, isso é muito forte, Cristina. Nunca anuncie um novo anúncio, sempre puxe o outro anúncio. Tudo explicando passo a passo. Legal, Luiz, que massa. Gratidão, Gabriel, aprendendo muito com você, sempre. Valeu, Margarete, que demais. É, fechou então, galera. Muito obrigado pelos comentários de vocês foi muito bom tá, essa live aqui limitar público, interesse, segmentação de feed, insta, é, usem muito feed de facebook, tá, porque tá valendo muito a pena, feed de facebook mobile muito a pena mesmo é, mas a aula de hoje foi muito rica de informações valiosas é, como por exemplo, atingir um, um grande público no evento, cara usem essa dica, usem essa dica Pô, vocês vão ver pouquíssimas pessoas fazendo isso, as pessoas não se dão conta disso tá é, Somente conectados Wi-Fi, legal. Aprende com quem sabe. É, é tudo. Você é um cara excelente. Valeu, Roberto. Muito obrigado, Roberto. Muito obrigado. Portal website, o Roberto. Dica da Vetex. Show. Gente, muito bom. Acho que a gente vai ter várias. Tu vê, essa dica da Vetex é algo que eu achei que vocês não tinham pegado o feeling. E quem está aqui realmente viu que, que é uma boa. É, criar um público em conjunto excluir. Legal. É... Putz, aprendi muita coisa. Beleza, gente, senão a gente vai ficar a noite inteira aqui, já vai dar 23 horas. Os novos alunos do curso Tráfego Massivo sejam muito bem-vindos. O link está aqui abaixo, barra tráfego massivo tá? É, última vez que eu vou mostrar aqui como que você faz para acessar. Enfim, tá esse negócio gigante, deixa eu só ocultar isso. Vem aqui é, no, no YouTube, deixa eu abrir o YouTube numa aba anônima aqui vou botar aqui Gabriel Huckenbach para achar a live, encontrei a live, com a live encontrada, eita, abriu um anúncio em cima, é esse aqui, ó, curso completo, é pg.com.br, barra tráfego massivo, vem aqui, e aí aqui você vai clicar nessa opção aqui abaixo, fazer a minha inscrição agora, vai ver tudo que você vai receber, quero me inscrever agora, e você vai ser direcionado para o mercado pago, que é a tecnologia de meio de pagamento que a gente está utilizando, tá? enfim teve outra live esses dias que eu falei o porquê do mercado pago na minha opinião hoje o mercado pago vale muito muito a pena então para quem está começando para quem quer testar utilize o mercado pago tá se vocês quiserem depois eu mando uma lista também das vantagens de usar o mercado pago lá pela lista de transmissão escolhe aqui cartão de crédito e que você vai colocar seus dados do cartão de crédito por exemplo esse daqui vai colocar o código se você começa. claro que você quer é um cartão de crédito que já, já acabou o vencimento é um cartão de crédito virtual por isso que eu tô colocando Bota seu nome, seu CPF e bingo, clique em continuar e você já vai ter feito a sua inscrição no curso Tráfego Massivo e vai receber o acesso ao curso completo, que você pode ver todas as aulas que você vai receber, todos os módulos, tudo aqui é, antes de fazer a sua inscrição. Então, da minha parte, eu só posso dizer sejam muito bem-vindos. E é isso, gente. Foi muito bom estar aqui com vocês. Bem-vindos ao curso Tráfego Massivo. E a gente se encontra numa próxima live, num próximo momento como esse. Que foi maravilhoso, maravilhoso demais estar aqui com vocês hoje. Deu problema no áudio, deu problema no Facebook, deu vários detalhes aí. E a gente vai superando um a um e crescendo junto. Então, estou muito feliz de ter passado essa noite de conteúdo aqui com vocês. Valeu! Abração, grande final de semana. Hoje, quinta-feira, amanhã já é sexta-feira, já começa o final de semana. Aproveitem muito o final de semana é, e a gente vai se conversando, principalmente para quem está dentro da lista de transmissão. Ah, aguardem, porque eu vou mandar muito, muito, muito conteúdo de valor para lá. Tá bom? Um grande abraço. Até a nossa próxima live. Valeu! Tchau, tchau! Até mais!